Rádio Litoral Gospel. Rádio Litoral Gospel. A melhor do seu rádio. Não é tempo. Tá bom, tá bom. É tu mesmo? Tanta vitória, né? Tá bem, né? Vai dar vitória. Aí tá bom o volume dele, pá. Caixinha, tudo pra cá. Tá. Com essa angústia em casa, aquele fundo que foi para lá. Será que teu Deus não é Deus que possa te ajudar? Porque lamentar no momento, dizer que é só sofrimento, que as forças findaram, não deu mais pra aguentar. Um soldado de verdade nunca deixa de lutar, pois na frente da batalha o general com ele está. Nem que a luta seja dura, ele nem pensa em parar. Nem que ele chore, o que ele sofre, ele jamais desistirá. Deus vai fazer por você o que ninguém pode fazer. Ele vai estender as mãos e vai te levantar do chão. É tempo de vitória e não desanime, você vai vencer. Você vai ver, Deus vai te socorrer e a tua bênção vai chegar agora. É tempo de vitória, não há ninguém que possa te deter. Se o general caminha com você, então o soldado vai vencer a guerra. Dá licença, irmão, toma o mando ali, tá? O soldado de verdade nunca deixa de lutar, pois na frente da batalha o general com ele está. Nem que a luta seja dura, ele nem pensa em parar. Nem que ele chore, o que ele sofre, ele jamais desistirá. Deus vai fazer por você. É, meus amados irmãos, já estamos por aqui com o meu programa. O teu programa. O nosso programa de todas as quarta-feira. Programa Avivamento da Última Hora com os cantores. Irmãos Viana, os cantores da Bíblia. Que maravilha, né, professor? Quero pedir para ele só arrumar ali o meu o iPad. Isso, só para fazer. Tá cortando aí um pedacinho aí. Acho que agora tá pegando um pouquinho da... Do celular do Zé Carlos, ué. Tá aqui pegando. Vamos ver. É o celular. A gente puxa o celular pra cá. É só puxar o celular pra direita. Isso. Vamos arrumar aí. Estamos aqui com o programa. Estamos arrumando as câmeras, irmão. Calma, é que são muitas câmeras aqui, irmão. Mas já vai ficar bom aí. Aí agora acho que ficou legal, Zé. Aí ficou legal. Ficou bom, dá pra ver nós aí certinho. Legal, aí, né, você ali, tá né? Aparecendo eu lá, tranquilo. Vamos lá. Só o microfone, baixar o microfone um pouquinho, isso aí, beleza. É a altura do microfone na mão do Zé Carlos. Ó, que maravilha, meus irmãos. Já estamos aqui, estava com vontade, né, de estar aqui com os irmãos nessa quarta-feira, né, pastor Davi? É um feriado, né? Feriado. Hoje o Brasil parou, né? E vamos ouvir os irmãos Viana. Já estamos vendo que está bombando a nossa internet, graças a Deus, né, Davi? É muita gente entrando aí, muitos irmãos já mandando mensagem. Nós já vamos começar a falar o nome dos irmãos aqui, porque o programa é 2 horas, mas passa tão rápido, né, pastor Davi? É, 2 horas é pouco, parece que é tão pouco pra gente, né, Davi? É que são muitos irmãos que entram querendo falar com os irmãos Viana e mandando mensagem, e a gente fica feliz em saber que os irmãos estão entrando e mandando mensagem para nós. Não, se não for isso, não há motivo para nós estar aqui, porque estamos aqui para evangelizar, né, e falar de Jesus. Davi, quem entrou aqui foi Tito Pereira. A paz do Senhor, irmãos, a paz do Senhor. É bom que os irmãos coloquem também a cidade e o estado para a gente falar aqui, né, pastor Davi? É verdade. Então, o Tito entrou aqui, Tito Pereira, a paz do Senhor, irmão. A paz do Senhor, irmão Tito. Daniel também entrou aqui, paz. Maria José, bom dia, irmão, a paz. Ore por mim, estaremos orando. Quem mais aí, Davi? Quem entrou aqui foi o pastor Barbosa. Calma aí. Pastor Barbosa está aí, nosso irmão. Na bênção, né? Ou glória que ele colocou aqui para os irmãos. Olha aí, que bênção. Claudemir Belo Santos, a paz do Senhor, bom dia. Bom dia, Claudemir.
Quem entrou aqui foi a Zelair Mota, a paz do Senhor, a paz do Senhor, irmã Zelair, seguidores da paz. Oh, nossos maravilha. Amigos, um abraço, nossos amados. Um abraço, querido. Moiselina Custódio da Silva também entrou aqui. Bom dia, na paz do Senhor, queridos irmãos e Ana. Bom dia, irmã Moiselina. Como que é o nome da irmã, cara? Moiselina. Moiselina, que benção, né? Benção, graças a Deus. Eu pensei que tivesse lido errado o nome dela. Não, é assim mesmo. É. Moiselina. É igual ao seu pai, né? O pai, Hortulino. Hortulino, nosso pai. Aí ele fala assim, com H. O Paulo Matias também entrou aqui. A paz do Senhor, meus queridos. Pastor José Carlos Davi, que Deus os use mais e mais. O Emerson Flores, sabe quem é o Emerson Flores? Emerson, tecladista, cantor ali de Jaraguá do Sul, nosso abraço. Nosso amigo, né? Ele está dando uma paz do Senhor, meus queridos, saudades, estamos com saudade de você também, mano. Ele está fazendo umas cruzadas bonitas lá para o Ceará. Só falta levar nós para o Ceará, né, Davi? Nós vamos com ele, irmão. Marcelino Antunes também, a imagem está retorcida. Já arrumamos, querido. Obrigado por avisar a gente aí, tá, irmão Marcelino? Vê se tá boa, qualquer coisa dá um alôzinho aí. Agora sim, ele falou, Davi. Agora. eu e Davi estavam de ponta cabeça, né, Davi? É verdade, caiu todas as moedas do bolso, velho. Toda, tinha moeda aí, Davi? É, só moeda. Zelair Mota, glória a Deus, do Rio Grande do Sul, irmã Zelair, pastor Ricardo. Rio Grande do Sul, que Deus abençoe, irmã Zelair, Deus abençoe pelo carinho. Jean Simone Brito, paz, mano, Jean Carlos Brito, de Blumenau, um louvor bem antigo aí, amado. Vamos rodar assim, tá, Jean? Deus abençoe. A Lília Cristina Faustino também entrou aqui. É, ela diz o seguinte: paz, bom dia, Jaguari, Mato Grosso, pastor Carlos. Ó, que bênção. Alda Ramos de Santana, bom dia na paz do Senhor. Bom dia, irmã Alda. Obrigado pelo carinho. Juarez Lima Barbosa, olá, opa, meus irmãos. Nós estamos aqui em Itaperu Sul. Ó, aí, ó. É parente do pastoriz, é, Davi. Primo. Janderson Souza, paz do Senhor Jesus. Meu pastor Janderson aqui da Bahia, São Sebastião do Passé. Deus abençoe, queridos irmãos da Bahia, que estão ligadinhos conosco aí. A Daí Silvana Teles dos Santos, a paz do Senhor. Quem que está mais aqui? Deixa eu ver. Marcelino Antunes, Marcelino de Itajaí, obrigado, querido. Isaías C. Matos de Dourados, Mato Grosso, obrigado, queridão. A Maicel Az, a paz do Senhor, irmão. São tanta gente, né, professor Carlos, entrando aqui, a gente fica feliz. É verdade. Nossos irmãos que estão entrando, comunicando como que está a audiência do programa. E pedir para você compartilhar, irmão. Compartilhe com seus amigos. Entrar é muito importante, compartilhar é muito mais importante, tá bom, querido? É muito importante porque você está ajudando nós a divulgar esse trabalho, né? Que é um trabalho para ganhar almas para o reino de Deus, né, professor? É verdade, é um trabalho sério, um trabalho abençoado. A irmã Eleni Matizin falou aqui, a paz do Senhor, já estou assistindo... Vocês, deixa eu ver aqui, Blumenau, Santa Catarina. Oh, que quero bem, pedir que oração peço. Por mim e amo essa dupla. Vamos orar por ela, pastora Irani. Irmã Irani, como Irani, o nome dela aí. Aqui, Irani, né? No final estaremos orando. Nesse feriado, irmãos, nesse feriado de quarta-feira, estamos aqui falando diretamente da Igreja Assembleia de Deus, sede aqui em Matinhos. Né, nosso pastor, quem é pastor? Nosso pastor presidente. Pastor Udair Leste, quero deixar aqui um abraço para o pastor Udair. Nosso para abraço, a sua esposa, pastor. A sua família. E falar nisso, ontem foi um culto glorioso que aconteceu aqui. Culto maravilhoso, pastor Carlos. Foi, Davi, eu não pude vir, eles estão meio cansados. Pensa num culto, rapaz. Ontem que foi uma glória. Não, mas nossos cultos aqui todos são abençoados, né? É verdade. Os cultos de terça-feira são maravilhosos, mas ontem, pastor Carlos. Que benção. Deus marcou. Um culto especial, legal, foi marcado mesmo. Que benção, pastor Davi. Teve aqui conosco o filho do pastor Zé Alves, né? Paranaguá, né? Paranaguá, gente boa, Emerson, pastor Emerson, né? Que benção, pastor Emerson. É uma benção, viu? Ô, pastor Carlos, antes que a gente vai falando muita coisa que eu posso até esquecer, mas quero deixar aqui o nosso abraço. Em primeiro lugar, aqui para o nosso primo. O Lídio, filho do nosso primo. O tesoureiro, Leôncio, né? Nosso irmão da Leonice. Isso, está fazendo aniversário, pastor Carlos, hoje. Receba o nosso abraço. Parabéns, Lídio. Deus abençoe você, querido, pelo carinho, tá? Receba um abraço. Deus abençoe você. Um abraço da família Viana. E também ontem quem fez aniversário foi o nosso primo Márcio, né? O Márcio, o vereador Márcio. Né? É isso mesmo. Deus abençoe você, nosso Márcio. Um abraço, Márcio. Deus abençoe você e a família. A Manqueila Cortês também, Davi. Deus abençoe o trabalho das vossas mãos. Obrigado, Manqueila. João Leonel Ferreira, esse programa é uma bênção para as vidas. O Bispo Franciano Alves, eita glória, um abraço, querido. Estamos aqui com alegria fazendo o programa. Vamos ver uma faixa musical? Vamos, Davi, vamos. Deixa eu só marcar aqui para mim não me perder, porque são muitos nomes aqui, Davi. É, vai lá, pastor. Aí. Vamos ouvir então agora, Davi, cantando já no comecinho do nosso programa, a família Viana cantando A Adoração, é o CD Família Viana volume 2, e depois a cantora Maristela Viana cantando Vem Louvar. É para você essa mensagem musical. Thank you.
sobre a cruz. Meus pecados e dores pagou. Vem nos dar tua graça e teu santo amor. Seja louvado, Senhor. São Geraldo, pastor Aldair Renato Leste. Formamos a dupla Júlio César e Marlene. Nós também estamos no programa Avivamento da Última Hora com eles. Tá O sofrimento está estampado no seu olhar. Tentou se esconder. Oh, meus amados irmãos, já estamos aqui novamente. Às vezes dá uns probleminhas na nossa aqui, nós estamos ao vivo, né, pastor Davi? É verdade, mas isso aí a gente vai arrumando, vai consertando, né? Vai arrumando, graças a Deus. Quero aqui nós estamos fera aí já. Estamos fera. Eu quero mandar um abraço para quem, Davi? Paulo Vargas. Que é Paulo Vargas? Paulo Vargas, Davi, um amigo nosso, que nós nos conheceu nós lá no Rio Grande do Sul, no cantinho do Rio Grande do Sul, Davi, onde nós estávamos cantando lá, pregando, e foi uma bênção. Paulo Vargas, ele tem um programa ali na rádio, abençoando vidas no planeta Terra. Oh, que bênção. É, eu estava escutando ali, mandei um abraço para ele, mas esse homem chorou, Davi. Disse que é fã da gente, chorou. Bênção, rodou no mínimo uns 5 hinos nossos lá, Davi. Um abraço, meu irmão. Ô, Deus Vargas, ele está transmitindo lá pela rádio, Davi. Ah, está transmitindo. Está transmitindo lá o programa dos irmãos Viana. Ele está através do teu, será que é isso? É através do meu, é através do meu. Está transmitindo lá ao vivo para todo o Brasil e o mundo lá na rádio, abençoando vidas no planeta Terra. Lá da cidade da Vida, Humaitá, Rio Grande do Sul. Humaitá, Rio Grande do Sul. Pastor, será que tem como rodar um pedacinho do hino dele aí? Opa, agora. Lá. Vamos ouvir então os irmãos Vargas, Davi. Eu falei que ele ia rodar porque ele rodou 5 hinos nossos. Tá? Que benção. Tá? Problema nosso. Irmãos Vargas cantando aqui, Sonhe. Vamos ver, pastor, se você sai aí. Aí, Paulo Vargas, pra você. Não tá achando. Deus que eu sirvo é um Deus que ressuscita sonhos. Pena. Você chamou outro, então, hein? É que esse áudio aí está um pouco baixo, né, pastor Zé Carlos? É, dos irmãos Vargas. Vamos achar outro hino daqui a pouco, pastor Elias. Tá? Vamos pra frente, daqui a pouco eu damos outro hino dos irmãos Vargas, então, daqui a pouco. Isso, é porque agora ficou muito baixo, ó. Tá muito baixo a gravação no YouTube aí, né?
Mas daqui a pouquinho nós chamamos outro, né, pastor Zacarias? Vamos contar. É verdade, aí. Vamos lá. É um abraço para os irmãos que estão ligadinhos. São Paulo Vargas, um abraço, queridão. Vamos ver quem está mais aqui, pastor. Vamos, veja aí, veja um aí ou veja um aqui, tá bom? Vamos lá, pode começar no teu. Leila Gomes meu dizendo aqui, glória a Deus, obrigado, irmã Leila. Deixa eu ver, pode falar, pastor, que eu vou olhar aqui. Meu irmãos primo. Atalaia, pai do senhor, pastor, aqui a dupla, irmãos Atalaias de Marília, São Paulo, tamo junto, obrigado, irmãos Atalaia, pelo carinho. Os irmãos Atalaia sempre estão assistindo nossas lives, direto, pastor. É até bom mandar um hino para nós rodar aqui, nem sei um pedaço, isso, né? Será um prazer, viu? Prazer. Manda aí. Ó, quem está mandando aqui, que eu chover aqui, é Adair Silvana Teles Santos, a paz do senhor, Maricel Raz, a paz do senhor, irmãos. Quem mais que mandou aqui, deixa eu ver... O João Leonel Ferreira, esse programa é uma bênção para as vidas. É, vamos ver aqui o Paulo Matias. Sou Lusiânia, Goiás, de Lusiânia, Goiás. Olha que bênção. Eu sou ligadinho sempre, é uma bênção. E o hino Estou Contigo é uma bênção na minha vida. Pastor José Carlos, sabe o milagre? Já está na sequência aí, Davi. Helena de Sena Silva, a paz do Senhor, meus amados pastores. Obrigado, irmã Helena. Opa, o Paulo Matias, agora eu entendi o que você... Vai falar, pastor Davi. É, ele deu um derrame nele, né? Foi isso aí, né? Um AVC. Um AVC, é verdade. Ele mandou uma mensagem para nós. E o primeiro hino que ele cantou foi nosso. Foi, né? Eu tenho Estou até contigo. No meu WhatsApp. Obrigado, queridão. Deus abençoe aí, irmão Paulo Matias. Evangelista Enéas, lembra, Davi de Freitas? Estamos ouvindo aqui em Cafelândia. Oi, Enéas. Um abraço a você e sua família, querido. Saudade de você, amigo. Era nosso aqui. Família aí, né? De toda a família. Davi, sabe quem mais está vindo aqui, Davi? José Vilmar Milhão. Olha só. Do restaurante Milhão, ali, ó. Bom dia, ô Milhão, bom dia, querido. Deus abençoe. Deus abençoe. Um dos melhores restaurantes aqui de Matinhos, comida boa, como diz o Carlinhos Tuque aqui, né, Davi? É verdade. O Lucas de Paula também entrou aqui, Gilberto Pereira, Marcelo da Rosa. Paz do Senhor, gostaria de ouvir vocês cantar Deus Absoluto. Peço oração pela minha esposa, Marlise, pastor Carlos. Marlise, vou por aqui, Davi. Marlise Kulig Belo, que está com grandes caroços em seu seio, somos de Santa Rosa, Rio Grande do Sul. Olha só, Marlise, os irmãos precisando de oração. E eu tenho certeza, irmão, que nessa manhã Deus vai solucionar os problemas, curar as enfermidades, porque ele ainda é o médico dos médicos, não é, professor Ricardo? É verdade, ele faz milagre, meu irmão. Aqui, Ivan Martins, Ivan de Dourados, Mato Grosso, dupla abençoada. Obrigado, querido. A irmã Leila Gomes, mandando aqui, dizendo, Pai do Senhor, Deus abençoe vocês. Obrigado. Celso Pereira também está ligadinho, Oséias Martins. Celso Pereira, nosso compositor, Davi? É, eu acredito que é ele, deixa eu ver que é ele mesmo, Celso Pereira. Um abraço, diga Celso. O que aconteceu, que queres largar a sua cruz. Aí vai, né, Davi? A minha filha Catilina também está no ar assistindo a gente, né, nesse momento. Um abraço, minha filha. Tenha um bom feriado, um bom dia para você, meu amor, e para todas as crianças aí. É verdade. Meu Zetinho e meu genro Franklin. Thiago Dias também. Deus abençoe vocês, irmãos. Thiago e família de Joinville, Santa Catarina. Ó, que maravilha. Queria mandar um abraço também toda a minha família, da minha esposa, tá ouvindo ali hoje, tá de férias, né, Davi? Férias, tá folgando hoje. Ela não folga, mas tá limpando a casa ali, ouvindo a gente, Davi. A irmã Laodiceia, minha querida esposa. Também a Daiane, minha filha. José Carlos, Ana Paula, meus netinhos, Ana Júlia e Bruno. Deus abençoe vocês aí, queridos. Um abraço lá, um abraço, Carlinhos, Ana Paula, Bi, todos que estão na escuta do programa aí. Só a nossa família já dá uma audiência grande, né? Graças a Deus pela família que temos. O Paulo Vargas também manda um abraço aqui, está assistindo a gente. O Paulo Vargas aí é esse rapaz que eu falei pra você, Davi. É. Os irmãos Vargas. Vamos colocar o hino dele aí. Daqui a pouco, tá? Celso, daqui a pouco. Ao vivo aqui. Tem ao vivo bom aí? Põe um ao vivo deles aí, então. Irmãos Vargas, vamos ver. Tá no YouTube, né? É, vamos só tentar ao vivo. Vamos lá. Irmãos Vargas, ali do Rio Grande do Sul, Davi, está transmitindo pela rádio do programa Abençoando Vidas no Planeta Terra, ali de Humaitá, Rio Grande do Sul, Paulão. Deus abençoe, querido. Tá bom? Deus abençoe pelo carinho. Vamos cantar mais uma faixa musical, tem muita gente aí, Davi. Tem bastante gente. O Celso Vamos Pereira, falando. Nosso compositor Celso Pereira, está escrevendo aqui a paz do senhor, estamos na escuta em Erechim, Rio Grande do Sul, capital da amizade. Ô Celso,
É, sexta-feira nós estamos passando por aí, viu? Estamos indo para a cidade de Cruz Alta, né, professor Zé Carlos? Cruz Alta, Davi. Vamos cantar e pregar em Cruz Alta esse final de semana, né, Davi? É verdade. Davi, quem quer convidar os irmãos Viana para cantar e pregar na sua igreja, como é que faz? Qual o telefone, Davi? É fácil demais, professor. São dois WhatsApp que você pode usar para convidar os irmãos Viana. Nossa agenda já está aberta para 2018. É, tem o WhatsApp 41 999 18 3800, repetindo, 41 999 18 3800, e tem também o 41 99 680 2929, Pastor Zé Carlos. Você convida o irmão Viana para cantar e vai ser e pregar e vai ser uma bênção na sua igreja. Pastor Davi, quem mais? É, quem entrou aqui foi o Zé Martins, deixa eu ver, o Zé Martins, Deus abençoe vocês, abraço, Adair Silvana Teles. Somos de Caxias, Rio Grande do Sul. Mas que tal, tchê? Leila Gomes, Davi, pastor, estou assistindo agora aqui em Barra do Garças, Mato Grosso. Um abraço, irmã Leila. A Vívia Vieira, João Leonel, um abraço. Quem mais aqui? Deixa eu ver. A minha filha, Kate, estou na escuta. Esse programa é uma benção. Pastor Zé Carlos. Oi. Eu vi uma live da minha filha. Eu vi, também chorei. Rapaz, ela fez uma live no domingo. Eu vi. Rapaz, é uma pregadora da palavra pregador, de Deus. Pregadora, mas... Eu fiquei Deus, maravilhado, viu? Nossa família é uma família abençoada. Por isso que o diabo se levanta para cair. Se levanta para cair, pastor Davi. É verdade. Né? Bíblia, continua fazendo essas lives. Muita muito bênção, importante. Viu? Quer te ler? Chorei ouvindo a tua live. Muita bênção de Deus. Irmãos Atalaia está perguntando, Davi. Irmãos Atalaia está perguntando aqui. Não. Qual o número do telefone para eles mandar o hino, Davi? Ele pode mandar no meu, né? Anota então. Já está com a caneta aí, irmãos Atalaia. Anota aí. Manda agora no telefone do pastor Davi. Manda no WhatsApp. É 9. É 41 é o DDD, né? 41 é o DDD. O telefone é 999-18-3800. Vou repetir. 41-99-18-3800, Pastor Zé Carlos. Ah, manda aí que eles vão contar com o maior prazer. O Paulo Vargas escreveu aqui. Estamos transmitindo aqui na rádio Abençoando Vida no planeta Terra, www.abençoandovidas.com. Um abraço, Paulo. Paulo, obrigado pelo carinho, tá? Eu fiquei muito feliz quando você pediu oração para o irmão Viana, dizendo que o irmão Viana são uns cantores sérios, que ele conhece há muitos anos. E que nunca se desviaram e nunca escandalizaram a igreja. Obrigado, Paulo. Eu chorei quando você pediu oração para o Brasil e para o mundo. Tá, Paulo Vargas? Deus abençoe, querido. Qualquer dia vamos se encontrar por aí. Deixar um abraço aqui para os irmãos que estão ouvindo lá pela rádio Abençoando Vidas, né, professor? É Abençoando Vidas. Deus abençoe. É Abençoando Vidas no planeta Terra. É. Pensa numa rádio boa também, Davi. É, que benção, pastor. Que benção. O Celso aqui falou aqui, pastor Davi. Se der, vem almoçar comigo aqui na sexta-feira. Vamos ver, Celso. Vamos ver, Celso. Se não chegar a tempo, eu mando uma mensagem para você aí, com certeza. Tá bom? O José Prado, estamos ligados aqui em Fortaleza dos Vales, Rio Grande do Sul. Um abraço a você. Eu nunca tinha visto falar dessa cidade. Fortaleza dos Vales? Fortaleza dos, que benção, dos né? Valos. Dos Valos. Fortaleza dos Valos, Rio Grande do Sul. Deus abençoe, querido. A nossa irmã Maristela também está ligadinha. Um abraço, Maristela. Ô, Maristela, Deus abençoe. Direi, nosso cunhado. Tá a mãe, tá o pai, todo mundo ali. Tá a mãe, o filho, o Mortolino. Com certeza, tá tudo tomando cafezinho na casa. Tudo tomando café. Daqui a pouco nós chegamos aí. É verdade. Hebereus da Silva, para o senhor, meus irmãos, sou fã de vocês há muitos anos. Obrigado, querido. Juarez Lima Barbosa. Ó, pastor Elisa, olha pra mim aqui. Família, né? É a família, pastor. Toca aí o Cruz Pesada pra nós. Já tá na sequência aí, Davi. Tá aqui, já tá, tá? Na. Que benção. Osiel Alves, Pai do Senhor, meus queridos, toca o hino Ressuscitou. Vamos tocar assim, com muito carinho. Edson Fidelis também tá ligadinho. Reinaldo Moreira Adespa, homem de Deus que admiro ao longo de toda a minha vida, muitas fúrias do vento. Foi acalmado, olha só. Olha, que benção. É isso que nos leva mais à frente, né, pastor Davi? É verdade. Leila Gomes, vocês são um canal de bênção para nós. Obrigado, irmã Leila. André Hélio, que bênção. Andréia Hélio, que bênção. A paz do Senhor, meus irmãos. Já cheguei compartilhando. Grande abraço. Obrigado, querido. Raimundo um Pereira, amém. A Edna Raquel também, Meia, entrou aqui. Seguidores da paz, canta, calma-te vento. Um pedacinho, vai lá, Zé Carlos. Ele acalmou a fúria do vento, o mar obedeceu, pois reconheceu a voz do Criador. Ele chegou e aqui está presente. Irmãos, vamos pedir e o poder vai cair sobre toda essa gente. Opa, que benção. Quase que a minha segunda não sai. Você viu, Davi, que não está tá dando quase nem parada ainda, Davi? Ah, muita gente entrou, mas graças benção, a Deus, mano. Graças a Deus. Olha aqui quem entrou aqui. Essa aqui está todas as quarta-feiras com a gente. Essa merece um troféu, né, Davi? Merece. Irmã Roseni Mesquita. Irmã Roseni Mesquita é uma bênção daqui da nossa igreja de Matins. Um abraço, Roseni.
Deus abençoe você, toda a sua família também. A Rosemary, moro, deixa eu ver aqui, Morro Azul, Almirante Tamandaré, pastor. Que bênção. E o diácono Eliandro também de Matins está ligado. Deus abençoe, Eliandro. O Eliandro, sabe quem é o Eliandro, né? Sei. Cabeleireiro, pastor. É. Passei ali e vi lá o salão dele. Um salão muito abençoado. Eu tenho que ir lá, Davi. Nós temos que ir lá, né? É. Eu vou deixar crescer meu cabelo. Quer dizer, vou esperar nascer, né? Tem que crescer cabelo, Zé Carlos, para cortar depois. Tem que nascer. Tá bom, eu vou passar e vou começar a cortar com você, meu amigo. Tem que dar prioridade aos nossos irmãos. Deus abençoe, Eliandro. Quem mais que entrou aqui? Edson Fidelis, deixa eu ver aqui. Paz do Senhor Jesus, cantores Irmãos Viana, assistindo aqui em Ilhota. Não, Ilhota não, desculpa. Ilha Solteira, São Paulo. Um olha, abraço. Que benção. Valdecir da Silva, paz do Senhor, meus irmãos. Eu sou o Valdecir da dupla Adoradores do Rei Jesus Cristo, estou assistindo essa bênção de Deus. Obrigado, irmão Valdecir. Pastor Davi, para nós descansar um pouquinho nessa garganta, vamos ouvir um louvor, Davi. Vamos lá. Irmãos Viana cantando agora CD Marcas de Sangue, o hino traz o título CD Marcas de Sangue. Depois, Davi e Liliana cantando A Luta Vai Passar. Acredite, vai passar. Onde não havia sangue, o filho mais velho na casa morreu. O sangue no brado à porta era sinal de vida para os filhos de Deus. E nela o anjo não entrava, Deus se acolhava e dava glória a Deus. E hoje o sangue de Cristo é a proteção que nos garante a vida. Por ele o crente é guardado, ele é o escudo que te dá guarida. Deixa esse sangue marcar meu viver. O mal vem e passa, nada vai te acontecer. Deixa esse sangue marcar teu viver. O mal vem e passa, nada vai te acontecer. E aquele que vem, aquela coisa que você não roda aí, sua igreja vai chamar. Manda uma mensagem pra mim que tá ouvindo. Thank you.
Alô, meus irmãos, aqui é o cantor Levi Lopes. Eu também estou ligadinho no programa Avivamento da Última Hora com os meus. Ei, meus irmãos, que maravilha, audiência bombando, né, pastor Davi? É verdade, pastor Carlos. Quase não estamos vencendo aqui, Davi. É, mas é bênção, né? Hoje é feriado, os irmãos estão em casa. Estão em casa, graças a Deus. Vamos ouvir os louvores, a palavra de Deus no finalzinho e a oração da fé que sara o doente, pastor Davi. É, um abraço para o irmão Amitas Costa Silva, Amitas, Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Olha, que maravilha. O Jefferson Eikloff. Estou na escuta de Ilópolis, Rio Grande do Sul. Deus abençoe essa joia. Pastor Jefferson, um abraço, meu pastor. Edson Araújo, Pai do Senhor, irmãos Viana, bênção pura, hein? Ô, glória! Edson Araújo, do Paraná, obrigado, Edson. André Hélio, ainda quero vocês aqui em Sorocaba. Sou o presbítero Hélio Matos. Ô, presbítero, vai ser um prazer estar com vocês aí. Prazer, querido. Agora eu vou passar o WhatsApp nosso, presbítero. Qualquer. WhatsApp para convite, aí você pode convidar a gente. Anote aí, irmão. O que você vai ter convidando os irmãos Viana? Você vai convidar os irmãos Viana, vai levar o pregador, que é o pastor José Carlos Viana, leva mais um dueto, que é Davi e Liliana, tudo por um valor só, irmão. Olha aí, um valor que benção. Só, uma despesa só, né, pastor José Carlos? Só, uma despesa só, e o nosso preço é um preço acessível. Qualquer igreja pode nos levar para cantar e pregar, porque a condição vai dar certinho, né, Davi? É verdade, e com o resultado de almas, né? Almas, estamos atrás de almas. É, agora, esse final de semana, nós cantamos na cidade de Montevidéu, Goiás, onde Jesus salvou, foi 11 almas. 11 almas, e foi uma glória de Deus, pastor Davi. É verdade. Né? E nesse final de semana, vamos estar onde, pastor Davi? Esse final de semana, nós vamos estar na cidade de Cruz Alta, pastor Zé Carlos. Cruz Alta, alô, Cruz Alta, irmãos Viana cantando e pregando em Cruz Alta, Davi e Liliana, esse final de semana, vamos lá, gente. É, um abraço aí para todos os irmãos que estão ligadinhos. Quero deixar aqui o WhatsApp, pastor Zé Carlos, para os irmãos convidar, para convidar os irmãos Viana, favor, né? Por favor, vamos lá, é 41... 999-18-3800, 41-999-18-3800, é o WhatsApp, viu? E também tem o 41-996-80-2929, vou repetir, 41-996-80-2929, pastor Zé Carlos. Olha isso, aí, nesse telefone se convida os irmãos Viana para cantar e pregar na sua igreja. O cantor Reginaldo Canto, nosso grande amigo ali de Santa Catarina, né? Ele falou assim: estou na escuta aqui. Ô, Reginaldo, daqui a pouco eu vou rodar você aqui, tá bom? Com muito prazer. O que mais aí, Davi? É, Edinaldo Rodrigues, graça e paz. Ô, pastor, um abraço, querido. Quem entrou aqui foi Eliseu Freitas Rivarola. Paz, meus irmãos, estamos na escuta aqui em Alegrete. Forte abraço, Amita Costa Silva. Mas que tal, Jé? Amita Costa Silva é de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Viviane Barbosa, pastor Davi, mandou uma mensagem aqui, ó. Bom dia, pastores, estamos ouvindo vocês, eu e meu marido Edmilson, vocês são bênção. Obrigado, Viviane. Quem mais que entrou aqui? Vamos ver aqui. Jurandir Raquel Machado, Deus vos abençoe. É, Evandil Ribeiro, Evaldo Pinheiro, amém. Débora Denielson, abraço, meus amados. Pode falar, Davi. Abraço, meus amados, amamos todos da família Débora Viana, evangelista Denielson. O trio Shekinah estará cantando conosco aqui em Santa Rosa esse final de semana. Olha aí. Olha, trio Shekinah em Santa Rosa. Vamos lá, meus irmãos, e é bênção de Deus o trio Shekinah. Você sabe quem é Débora, né? Débora Viana, ela... e Denielson, né? Sim, ela disse que é parente nosso, Davi. É, deve ser mesmo. Deve ser. É porque... gente boa, né? Gente, se é gente boa, é parente nosso. Um abraço, Débora. Um abraço, Denielson. Deus abençoe você. Sempre os gideões estavam com nós. Sempre, tá? Sempre. Joseli Silva, a paz de Deus. Deus abençoe vocês, queridos, e toda a sua família. Obrigado. Edna Raquel Meyer, muito lindo, Deus abençoe, obrigado, querido. Melchior Santos, Padre do Senhor, amados, queridos de todo o Brasil, porque não dizer do mundo, canta um pouquinho aí do hino Solidão, do seu Denise de Carreira, será que lembra? Ô Melchior, você põe nós em cada perto aqui, cara. Solidão, início de carreira? É, Davi. Solidão, início de carreira. Qual? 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 Qual que é? Não haverá. Não, não, isso é a ceia. A grande ceia, né? Ah, depois vamos ver se lembramos aqui. A idade chegou, né, meu irmão? Leila Gomes, família Viana, canal de bênção para nossas vidas. Obrigado. André Elxadai, a paz, meus irmãos. Seus louvores são ótimos. Estamos ligados aqui em Capão do Leão. Um abraço, querido.
Vamos ver se está pronto aqui já do nosso irmão, amigo Reginaldo Canto, Davi. Está pronto aí, Elias? Vamos rodar então o hino aí, Reginaldo. Depois vamos falar no meu telefone do Reginaldo, para os irmãos convidarem para cantar e pregar na sua igreja. O hino é o Provação, vamos ouvir. Provação. Quem quiser convidar esse amigo, ele é da rádio da Vertical de Criciúma, Santa Catarina. Verdade. Sempre está rodando Irmãos Viana lá. Ele roda nós lá, nós rodamos ele aqui com muito prazer, né, pastor Davi? Qual que é o telefone de contato? É muito fácil, 048-999-223436. Repetindo, Reginaldo Canto, 048-999-223436. Obrigado, Reginaldo, pelo carinho e pela audiência aí, tá? Vamos pra frente, pastor Elias, rodando mais duas faixas musical, porque queremos tomar um chimarrão, tá bom o chimarrão ainda? Mesmo, pensa no chimarrão bom. Foi eu que fiz, pus hortelã, pus laranja, pus morango. Pegou hortelã lá na casa do pai, pastor Elias. Isso, meu pai tem uma horta, você viu, né, Davi? Muita bênção, José Carlos. Vamos rodar então mais duas faixas musical, cantando agora Vencedor, Irmãos Viana, e depois o verdadeiro Deus, José Carlos e Ana Paula. Vamos pra frente, porque atrás vem muita gente. Compartilha aí, irmão. Eu sei que a luta é muito grande e não dá mais pra suportar. Os problemas são difíceis e você pensa em parar. A vida é mesmo assim, temos a cruz pra carregar. Não desista, irmão, agora, pois a vitória chegará. Ele muda a sua vida, pois ele tem todo o poder. Ele cura as feridas que o inimigo te causou. Esse Deus é muito forte, pois derrotou até a morte. Verdadeiro Deus, é um verdadeiro.
Maravilha, cantor Irmãos Viana, vencedor e também o verdadeiro Deus, José Carlos e Ana Paula. Como é fácil você ajudar os Irmãos Viana nessa batalha difícil, irmão. Mas com a ajuda de Deus e de vocês, como é que eu faço para ajudar os Irmãos Viana a manter a programação no ar? É muito fácil. Você pode comprar todos os nossos materiais, Erdolino, pedindo para a Rita. A Rita está ali esperando a sua ligação, esperando o seu WhatsApp. Anota aí e você estará comprando nossos materiais, tá certo? 0419-9697-2403. 419-9697-2403. Você compra todos os materiais dos Irmãos Viana rodado aqui e ajuda a manutenção do nosso programa. Pastor Davi, com você. Pastor Zé Carlos, recebi uma mensagem aqui, um áudio, né? Lá do pastor Reinaldo. Reinaldo, Davi, lá da cidade de Santa Bárbara, né? Santa Bárbara, Minas Gerais. Minas Gerais. Ele tá, nós estamos acertando uma agenda com ele para o mês de fevereiro aí, né? Bem no carnaval, Davi? Bem no carnaval. Que benção. Eu estava vendo os vídeos da igreja dele, muito abençoada a igreja lá. Vamos estar lá, Davi. Ele escreveu para mim, que ele falou para mim que eles fazem, como o pessoal está acostumado a fazer retiro do carnaval, fazer alguma coisa para os jovens, certo. Eles fazem isso, eles reúnem a igreja e prego a palavra no dia de carnaval. Que benção. Olha, que benção. Vamos estar lá, Davi? Tá certo já? Mas eu já estou acreditando que tá certo. 99,9. Porque... Já acertou. Sim, então. Vamos lá em Santa Bárbara. Minas Gerais, Davi? Vou colocar o áudio. Tá ouvindo a gente lá, Davi? Tá, o pastor Reinaldo tá ouvindo lá. Ô, Reinaldo, Deus abençoe o pastor Reinaldo. Será um prazer nós estar com você. Vai rodar aí, Davi? Vamos ver se sai. Vamos lá. Vê se sai. Vamos lá. Vamos ver. Reinaldo. Vamos de novo, né? De novo, estamos ao vivo aqui. Calma. Vamos manter a calma. Vamos lá, pastor. Alô, irmãos Vianas, aqui quem fala é o pastor Reinaldo, vice-presidente da Assembleia de Deus, Ministério de Santa Bárbara, em Minas Gerais. Deus em tudo continue vos abençoando e parabéns pelo programa Avivamento da Última Hora. Que a boa mão do Senhor continue sendo sobre vocês em tudo. E em breve estamos esperando vocês aqui em Santa Bárbara, ok? Um abraço, Deus abençoe tudo. É, pastor Reinaldo, vai ser uma bênção para nós estar aí, viu? Vai ser uma alegria. Está cantando e pregando aí, dando glória a Deus junto, né, pastor Davi? É verdade, vai ser uma bênção e são tanta gente mandando áudio aqui, pastor Davi. Solta que o programa aqui, quem manda aqui é os irmãos. Opa, vamos lá, quem mandou aqui foi a paz do senhor, pastor Davi e pastor Zé Carlos. Nosso louvor na música Depois da Tempestade, dupla Irmãos Atalaia de Marília, São Paulo. Vamos rodar? Você sabe que aqui, Davi, nós não temos, como é que fala? Intriga de cantores. Não, aqui não. Nós rodamos, mandou, a gente roda, tá certo? O programa de vocês. Irmãos Atalaia cantando aqui agora. Vai. Vamos lá. Tempestade vem bonança, depois da chuva vem a brisa mansa, depois da provação vem a vitória, essas lágrimas que chora, Deus vai trazer recompensa. Depois desse deserto um paraíso, depois do choro um sorriso, um novo dia chegará. Se Deus está te provando é porque te ama, vem o que vier Deus não te abandona, sua bênção vai chegar. Deus é para um fim, a sala do troféu Deus vai te conduzir, e a vitória vai te dar. Deus vai mandar a luta ir embora, e você vai cantar. E depois nossos amigos e irmãos Atalaia, cantando aqui no programa dos irmãos. Cantam bem, rapaz. Cantam bem mesmo, rapaz. Benção. Eu pensei que Marília era só Joel e Jonas, mas tem os irmãos Atalaia, né, Davi? É, benção demais. Deus abençoe, irmãos Atalaia. Já rodamos um pedacinho aí. Obrigado pelo carinho de vocês, tá? Continue aí compartilhando com a gente. Será um prazer. Pastor Davi. Olha, o irmão me pediu para nós cantar. Ele pediu para nós cantar aqui o hino Solidão, né? Olha que ele mandou um pedacinho da letra. Como que é, Davi?
Existe muita gente procurando a solução. Existe muita gente procurando solução. Com suas vidas vazias, em completa solidão. E correm para as drogas, para o seu vazio preencher. Mas por elas escravizadas, vão sofrendo até morrer. A felicidade somente Jesus, Jesus encontrará. É o primeiro CD nosso, né, Davi? Obrigado, querido. Vamos, muita gente entrando aí, Davi. Lá, muita gente entrando. Deixa eu ver aqui. Vai lá. Começa Marciano Diego da Silva, graça e paz, nobres pastores, aqui em São José do Norte, Rio Grande do Sul. Obrigado pelo carinho. Meu Deus, quanta gente. Quem entrou aqui foi o André El Shaddai. Também Irene Gluger. Leoni Costa Santos, ore por mim, pastor. Estaremos orando, meu Leoni. Edson Vitorino. Valdecer Lima. Matos. Aleluia. Joel Rodrigues de Almeida, aqui é de Erechim, acompanhando esse lindo trabalho. Deus abençoe, pastores. Viana, obrigado, querido. Obrigado, Joelson Lopes Vieira. Estou ouvindo você direto aqui de Lisboa. Um abraço para vocês aí, Joelson, em Lisboa, em Portugal, ligadinho com a gente. Olha quem entrou aqui, pastor. Fale, pastor Davi. Pastor Horácio Bittencourt. Paz do Senhor, meus amados. Que Deus vos abençoe grandemente. Santiago, Rio Grande do Sul, vos espera. Pastor Horácio. Ô, pastor Horácio, Deus abençoe, querido. Ele fez uma amizade muito grande ali com o pastor... Estava com nós lá, professor? Qual? Eu não lembro do pastor que estava com nós lá em Brasília? Ah, o nosso querido pastor, pregador ali. Fugiu o nome dele, professor. Já lembro, está na minha cabeça, Davi. É. Não, mas nós já lembramos. Já lembramos, já lembramos. Aí, nós já rodamos a sua vinheta. Horácio, Deus abençoe, Horácio. Deus abençoe. O Léo Martins também. Deus abençoe, irmãos Viana. Pastor Cláudio Gama, grande amigo, pastor Cláudio Gama do Rio de Janeiro, um homem de Deus. E o pastor Horácio e o pastor Cláudio Gama fizeram uma amizade tremenda ali, né? Pregaram em dupla. Deus abençoe. Neemias dos Santos também, sou de Caldas Novas, Goiás. Estou aqui com vocês. Que pena que descobri vocês nessa live hoje. Sempre vou estar por aqui. Abraço. Obrigado, querido Neemias. Então Neemias, olha, todas as quarta-feiras, das 10 ao meio-dia, o nosso programa. E eu passei minha lua de mel lá para o senhor Carlos, Caldas Novas. Foi boa, Davi? Meu Deus, pensa numa lua de mel boa. Só águas termas. Né? Águas termas, que benção. Marlene Barreto, a paz do senhor, irmão. A paz do senhor, Marlene. Léo Martins, Deus abençoe, irmãos Viana. Sou de Guarapuava, gosto muito do trabalho dos irmãos. Sou da Igreja Assembleia de Deus, Monte Calvário. Canto o hino Governador do Egito aí, pastor Carlos. E José, vendo os moços, logo os reconheceu. E depois de duras provas, disse: sabe quem sou eu? Eu sou aquele menino que vocês mesmo venderam. E assim vai. É lindo essa faixa musical, né, Davi? Um abraço para o pastor José Rodrigues, aqui da PV Cerca, ele e a sua família, tá, que certo. Estão ligadinhos com a programação. Um abraço, José, e a família aí, que são nossos amigos. Olha, um abraço, querido. Olha quem mandou um abraço para nós aqui, Irmãos Gomes, lembra, Davi? Lembro sim. Compositor nosso também, grandes homens de Deus. Irmão Gomes, manda um louvor de vocês no WhatsApp do Davi aí, que nós vamos rodar aqui, tá bom? Irmãos Gomes são amigos nossos. Manda aí, qual é o teu WhatsApp aí, Davi, para os irmãos Gomes mandar um hino aí? É 41 99918 3800, pastor. Mande agora, repete ele. Mande agora, vamos rodar, tá bom, Gomes? 41 99918 3800. Entrou aqui a irmã Vera Silva Andrade. Bom dia, peço oração por mim. Olha o cabo, Bernolino. Obrigado, Bernolino. Bom dia. aqui tudo é ao vivo e a cores. Peço oração por mim e minha filha, porque não tenho ânimo nem para orar mais. Olha, vamos só pôr o nome dela aqui. Não tinha ânimo, né, Davi? Irmã Vera Silva, ou irmã Vera? Vera Silva. Vamos orar, irmã Vera Silva Andrade, vamos orar por você. Isso não acontece só com a irmã. Isso acontece com todos nós. Tem momentos que é difícil. Tem momentos na vida que você assim dá vontade de parar com tudo. Eu já pensei em parar muitas vezes. Eu também, pastor Carlos. Tem que confessar, nós somos carne, somos seres humanos. Ninguém, né, é super-homem, ninguém é super-mulher. Não existe, querida irmã, super-crente. Quando fala que é super-crente, é um perigo. É. Nós somos crentes fracos, cheios de defeito, cheio de falha. Cantamos, pregamos e estamos vivos pela misericórdia do Senhor, né, pastor Davi? Mas ainda bem que nós temos o Espírito Santo. Ou se não for o Espírito Santo, estaremos perdidos. Quando a gente está triste, desanimado, você fala com ele. Ele vai te animar e nós vamos orar por você. Você vai se animar hoje. É um feriado, você não pode ficar triste, irmã Vera. Deus tem bênção para a tua vida aí. Lena Tobias, a paz, irmãos. Estou conectada no programa. Quero oferecer um louvor para o meu filho, Lisandro Almeida, que está de aniversário hoje, pastor Elias. Madalena Almeida,
Tobias, um louvor à escolha de vocês. Hoje o Elídio está fazendo aniversário, nosso primo Lídio Viana. Também o Márcio, nosso vereador, fez ontem. Então, parabéns para todos os aniversariantes. Vamos lá, vamos lá. Parabéns, parabéns. Olha que animado, parabéns pra você. De novo, de novo, de novo, de novo, pastor Elias. Vai lá, vai lá. Parabéns, Lídio. Parabéns, Márcio. Parabéns, Lisandro. Aê! Um abraço, querido. Paulo Sérgio Sibierti, manda um abraço para o povo aqui de Pouso Redondo, Santa Catarina, que está na escuta. Ô, Pouso Redondo! Ainda vamos trazer vocês aqui na Assembleia de Deus. Que prazer! Vai ser um prazer para nós. Deus abençoe os irmãos de Pouso Redondo, né, pastor Davi? Pouso Redondo, Santa Catarina. Isaías Lourenço, sabe quem é Isaías Lourenço? Nosso amigo, né? Sobrinho do Aparecido Neus, né, Davi? Verdade. Abraço, amigos! Estou ligado, hein? Lembro. Oi, Isaías. Davi, um abraço para você. O Elias aqui, o profeta, mandando um abração pra você. Pode mandar um abraço pra sua Elias. Dá um espacinho pro pastor Elias pra lá. Fala aí, faça a boca. Vai lá, pastor. Ô, meu Deus, Isaías, quantos anos, rapaz? Olha, acho que quase 50 anos que você vê com esse menino aí. Então, 50 anos. Então ele tá com 80, né? Tá com ele, é 80 pra lá. É um grande guitarrista. Grande abraço, rapaz. Quanto tempo, viu? Deus abençoe. Vamos escutar um louvor, Davi? Vamos falar, então. Vamos lá. O Severino Ramos também está aqui, o Antônio Aquino. Moiselina Custódio da Silva. Pai do Senhor, sou irmã do Eliseu Silva, moro em Cascavel. Olha só aí, olha, a que maravilha, Deus abençoe. Irmã do Eliseu Silva, nosso amigo. Eliseu Silva, Mancleia, Deus abençoe vocês. Um abraço também aqui para o Genário Teixeira. Pai do Senhor, cantores abençoados, estamos aqui em João Pessoa, na Paraíba. Oxente. Deus abençoe os irmãos da Paraíba. Ricardo Antunes, ore por mim, irmãos. Estou afastado. Começo do meu ministério, cantei muito suas músicas, Três Cravos, Uma Cruz e Um Martelo, a minha preferida. O meu irmão Ricardo, não há tempo mais de ficar afastado, meu irmão. Volta para Jesus. Jesus está voltando para arrebatar a igreja. Volta hoje, até o final do programa, meu irmão. Dobre o teu joelho, ore e Deus vai te dar a vitória, tá bom, meu Ricardo Antunes? Um abraço. Qual que é o hino que ele falou aí pra você, cara? Se não fosse esse amor tão puro e belo, eu não sei o que seria da minha vida. Os três cravos, uma cruz e um martelo, e a dor que ele sentia das feridas. Eita, coisa boa demais, hein? Moacir Mara Alves, bênção de Blumenau, Santa Catarina. Um abraço, querido. Estaremos em Blumenau aí, hein? No mês de janeiro. O Eliseu, aqui é com você. Como que é aqui? Olha, em inglês, Davi? Não, acho que é alemão. Eliseu, nem comigo, Davi. Aí só Deus. Xisiski. Não. Eliseu Xisiski. Eu pensei em fazer Eliseu Mibiliski. É complicado, né? Que é alemão, né, mano? Lê só Eliseu, então, Davi. Bom, ele entendeu, né? Entendeu. Deus abençoe, Eliseu. Xisiki. Um abraço, mano. A paz do Senhor. A paz do Senhor, querido. Deus abençoe, irmão Eliseu. Melchior Santos. Obrigado, Melchior, pelo carinho. O Melchior colocou nós na roubada. Colocou. O Marco Lima. Paz, manda um alô pra Guaporé. Um abraço, Guaporé. Melchior tá perguntando quando é que vamos gravar um novo CD, Davi. Daqui a pouco, se Deus quiser. Depois você sai do programa? Daqui a pouco. Eu tô profetizando, né, Davi? José Alex Brizola. Grande dupla, irmão Ziana. Grande abraço da dupla. José e Alex, da cidade de Parobé, Rio Grande do Sul. Obrigado, querido, a dupla José e Alex. Obrigado pelo carinho. Marciano Diego da Silva, graça e paz, nobres pastores. Saudações aqui de São José do Norte, Rio Grande do Sul. Valdir Dreia, pastor Carlos, entrou aqui também na escuta. Meus amados, é de Colombo, pastor Carlos. Colombo! Amigo do pastor Elias, nosso amigo, nosso irmão. Um abraço, querido. Andréia Hélio, aproveito para parabenizar meu filho Diego, que faz aniversário hoje, dia 15. Obrigado, irmãos. Parabéns, Diego. Deus abençoe você. Joel Simoni. É muita gente que está se mantendo aqui. Graças a Deus. Vamos lá, Joel Simoni Lourenço, Dalmi de Jesus Lima entrou aqui. Alessandra Araújo Nunes, a paz do Senhor, irmãos Viana. Estou ouvindo aqui em Ampere, Paraná. Um abraço, Ampere, Paraná. Quem que é? É Alessandro Araújo Nunes. Oh, que benção. Ela, Ampere, nós cantamos lá para você, cara. Não, é mesmo? Naquela fazenda lá. É verdade, boa, foi, né? Uma bênção poderosa lá. O Zé Fagundes, ô Glória, essa dupla canta muito, ô querido. Obrigado. Verdade, Deus abençoe, viu? Severino Silva, paz, meus irmãos. É Severino aqui de Cubatão, litoral de São Paulo. Gostaria de ouvir um hino. Vamos rodar para você com muito carinho. Vamos rodar agora, pastor Carlos? Vamos falar mais alguma coisa. Vamos rodar agora, então. Vamos rodar mais dois louvores. Vamos ver quem vai cantar agora aqui, pastor Davi. Irmãos Viana, CD Matando Saudade, volume 1, Por Onde Jesus Passava, e depois Trio Shekinah, Deus Poderoso, para vocês, meus amados, queridos irmãos. Música.
gente, né? Seguia após seus passos, grande multidão. Vinham de todas as partes onde ele estava. Dava a uma ferida, amor e perdão. A luz inacessível do Salvador iluminava o caminho por onde ele andava. As tempestades desta vida se desfaziam, milagres aconteciam por onde Jesus passava. As tempestades desta vida se desfaziam, milagres aconteciam por onde Jesus passava. O sucesso está de volta. É uma atrás da outra. Abençoado por meio dos irmãos Viana, que tem levado a bênção de Deus por meio de louvor e mensagem a todo o povo de Deus. Fique com a gente, porque juntos somos muito mais fortes e juntos chegaremos muito mais longe. Deixa um abraço ao nosso pastor Cláudio Gama, Davi, um grande homem de Deus, né, Davi? Pregador abençoado por Deus, estivemos com ele em Brasília, né? É, foi benção, foi benção. Olha, aqui mandou aqui o... A paz do Senhor, bom dia, a paz do Senhor, Davi. Aqui é o Salatiel da dupla, irmãos Gomes, abraço pra vocês. Nós não paramos, que benção, né? Que bacana, Carlos? Que bacana. Cantam muito, seu nosso compositor, né, Davi, também? É verdade. Pastor Elias, vamos rodar um áudio aqui dele, que ele mandou aqui. É um hino deles aqui. Vamos rodar, canta demais, irmãos Gomes. Vamos soltar, vamos lá. Opa, vamos abaixar. Mas passa fora, aqui para. Estamos orando, está no tempo de Deus, pois Ele nos escolheu para fazer a diferença. Nós temos chamada para fazer a sua obra, pois grande é a semana. Thank you.
o que aconteceu, acho que eu apertei aqui, pastor, desculpa, vamos lá. Vamos lá, vou dar um pouquinho para frente aqui, desculpa, foi eu que apertei aqui. É o Davi, é que nós estamos ao vivo aqui, né? Vamos ouvir de novo, manda um pedacinho dali. Eu me empolguei aqui, pastor Carlos. Você gostou, se empolgou? Ah, pai, empolguei aqui no hino, soltei, baixei, voltei, vamos de novo. Pode soltar, pastor, tá no ar ali. Vamos começar de novo, vamos lá. Olha. Gomes, amigos queridos, é a prova mesmo, não podemos parar. É verdade. Eu e Davi, nós temos 37 anos de carreira. Quantas vezes paramos, sentamos, vamos parar, vamos desistir, a luta está grande, mas de repente o Espírito Santo vem e diz, não, continua. Continua, eu vou ajudar vocês. É Ele que nos ajuda. Né? Se nós dependermos de alguns homens, nós estamos perdidos. É verdade. Né? Mas ainda bem que nós somos dependentes do Espírito Santo de Deus. Irmão Gomes, Deus abençoe vocês. Não paramos não, hein? Não paramos. Tem mais áudio. Vou rodar aqui, não vou falar quem é, quero ver se você sabe quem é. Não, olha aqui. Rapaz, quer que eu adivinhe, Davi? Vamos lá, posso, pode soltar o áudio? Pode. Vamos lá. A paz do Senhor, irmãos Vianas, com muito prazer nesta manhã poder estar aqui ouvindo esse programa maravilhoso com a maior dupla do Brasil. Queridos, um abraço a vocês, um abraço a toda a família Viana, um abraço a todos os irmãos de Matinhos, e queremos dizer que eu e Maria estamos aqui na escuta do programa, um programa que entra abençoado dentro do nosso lar. Um abraço a todos vocês, querido. É um prazer poder ouvi-los, viu? Davi, quem que era? Paulinho de Paranaguá. Paulinho, Davi, se tiver 5 festas no final de semana, ele está nas 5. Eu nunca vi, você, cara. É. Nunca vi. Deus abençoe você, Paulinho, a sua esposa, a Maria. São pessoas maravilhosas. Pensa numa pessoa que divulga os cantores, né? Divulga. Tinha um ditado que dizia que Deus, é verdade, Deus está em todo lugar, né? É, dizendo, Paulo, ele está. Ele está. O Paulinho... Já esteve, né? Paulinho, Deus abençoe. Nós brincamos porque nós lhe amamos, tá, Paulinho? Abraço, Paulinho, mamãe Maria. Deus abençoe. Mais Deus abençoe mais um áudio, vamos ouvir? Vamos ouvir, Davi. Vamos lá, solta aí, pastor Elias, vamos ouvir. E meu povão querido, da Rádio Abençoando Vidas no Planeta Terra, estamos aí com os irmãos Viana ao vivo, pela primeira vez transmitindo para o Planeta Terra aqui, na rede internacional de rádios, Rádio Abençoando Vidas no Planeta Terra, os irmãos Viana, Deus apure sem mistura, um abraço pastor Davi, um abraço pastor José Carlos, do comunicador da Paz, do Amor e da Esperança, Paulo Vargas, dos cantores Irmãos Vargas, do Rio Grande do Sul, tchê. Paulo, obrigado pelo carinho, Paulo. Obrigado, viu? Obrigado mesmo. Sempre é bom ter amigos como você, que nunca esquece dos irmãos Viana. Sábado nós se encontramos com o Paulo ali? Aonde você? Em Braga. Lembra Braga, Rio Grande do Sul? Braga, lembro sim. É lá que nós nos encontramos, paizão. Quem estava com nós lá era o pastor Josué Gonçalves. Josué, né? Que estava começando a carreira, Davi, né, Davi? Verdade. Eu vou ouvir um áudio aqui, pastor. Mais um, Davi? Vamos só ouvir primeiro. Então vamos ver aqui. É quem mandou aqui? Valdemir Salvador, Pai do Senhor, irmãos Viana. Obrigado, Valdemir. É, Márcio Padilha, Pai do Senhor, meus irmãos Viana. Estaremos em sintonia, estamos em Caxias do Sul, Davi. Olha aqui, pastor Carlos. Querido pastor Viana, somos a dupla Edenilson e Adriane. Aqui de Telêmaco Borba, sempre estamos assistindo a programação. Você sentir no coração de tocar um pedacinho do louvor do nosso CD? Já senti. Sentiu, hein? Já senti. Eu também senti. É bom dizer para os irmãos aqui, Davi, que irmãos Viana não tem ciúme. Irmãos Viana não tem inveja. Nós podíamos rodar só nós aqui, né, Davi? Porque o programa é nosso. Não é verdade, pastor Davi? Verdade. Mas nós rodamos dos amigos, dos irmãos que precisam. Aonde muitas vezes as rádios não estão rodando mais, Davi. Né? É verdade. Aqui nós rodamos, tá, querido? Com muito prazer. Eu ficaria muito feliz se rodar. Vamos rodar agora, pastor Elias. Já. Pastor Elias é um técnico de. Ele tem umas 20 mãos ali, baixa volume e aumenta volume. Mas tá bem, Davi, desde criancinha na Rádio Manubi, Davi. Quando ele chorava no berço,
A mãe dele não dava chupeta pra ele, dava um radinho. É, um radinho de pilha. Aí ele parava. Parava de chupeta. Quando ele nasceu, ele não cantou, ele sintonizou. Oh, já pensou? Ele não chorou, né? Não chorou, sintonizou. Quem vai cantar então aí, Davi? Vai cantar aqui o dueto, a dupla Edenilson e Adriano de Telema com Bora, do Paraná. Minha. Vamos ouvir então. Vamos lá. Olha aí, ó. Nós rodamos aqui, ó. Aqui nós rodamos nossos amigos. Quem cantou aí, Davi? É a dupla Edenilson e Adriane, aqui de Telema com o Borba, do Paraná. Ó, que maravilha. Obrigado, queridos, pelo carinho, tá bom? Quem mandou aqui também, Davi? Matheus de Lima. Pai do Senhor, meus amigos, irmãos Viana, pastores que eu admiro muito. Vocês foram e são bênçãos para o meu ministério. Um grande abraço do Matheus, da dupla Moisés Campos e Matheus. Deus é com vocês, irmãos Viana. Ô, Moisés Campos e Matheus. Manda um hino para nós aqui para rodar. Manda um hino aí, rodamos agora, tá? Manda no meu WhatsApp aí. Será um prazer. Quem mais aí, Davi? Os irmãos já estão lá e colocaram aqui. Em janeiro estaremos aí em Praia de Leste. Ó, que louvando benção. E pregando qualquer coisa. Vamos descer até Matinhos para encontrar os irmãos. Comprar umas canções, deu risadinha, para o nosso novo CD. Tá certo, querido. Paulo Maciel e Maria Maciel. Abraço, amigo. Estamos na escuta, ligadinho. Obrigado, Paulo. Deixa eu entrar aqui no meu WhatsApp para ver quem entrou mais rápido. Ednilson Andrade Cabral, Pai do Senhor, pastores. Estão assistindo vocês aqui em Telemaco Borba. Deus abençoe. Obrigado, querido. Genivaldo Belarmino, a Pai do Senhor Jesus. Eu sou o cantor Genivaldo Silva, da cidade de Dourados, Mato Grosso. Estou ouvindo e assistindo. Obrigado. Cantor Genivaldo, Maria dos Anjos, cantora Maria dos Anjos, Orilândia do Norte, Pará, Deus abençoe, cantora Maria dos Anjos, Jonas Soares, bênção de Deus, meus amigos, estamos na escuta, obrigado, querido. Mais alguém, Davi? Muita gente, são tantas pessoas que entram aqui que você até se perde, né? O Alexandre Luciano, saudades de vocês. João Carlos Gonçalves, Pai do Senhor. Evangelista João Gonçalves. Quem mais aqui? Leonardo Moreira, Pai do Senhor. Pereira Barreto, São Paulo. Olha aqui, Herdo. Olha que benção. Leonardo Pereira Barreto, São Paulo. Ô, Leonardo. Depois, se você puder passar o teu número, a gente precisa conversar com vocês aí de Pereira Barreto. Nós temos um trabalho para fazer, então precisa do telefone da Igreja Assembleia de Deus. Uma informação, tá? Leonardo, manda o seu telefone para nós, seu número de telefone, tá bom? Isso aí. Qualquer que pode mandar, o WhatsApp é 41 999 18 3800, é o nosso WhatsApp que você pode acessar aí. Quem mais aqui? José Carlos Claro, abraço. Ana, irmãos Vieira, sou de Brota, São Paulo. Brota, São Paulo, que lindo, que bênção. Ana Cris, bênção, irmãos Vieira. Pastor Marcelo Nascimento Silva, amém, meu amigo, Deus abençoe vocês, obrigado. Joel Sampaio, graça e paz de Deus. Um abraço, homem de Deus. Um abraço, querido. Nilson Barbosa, Pai do Senhor, irmãos Viana. Manda um abraço para os irmãos da Assembleia de Deus em Cafelândia. Um abraço, irmão de Cafelândia. Maria Garcia, estamos com vocês aqui em Guaramirim, Santa Catarina. Um abraço, irmão Maria Garcia. Alexandra Leal, de Itaratim, Bahia. Cooperador Ramon, de Itaratim, Bahia. Wellington Machado, São João Batista.
Manda um abraço aqui para Rio Branco do Sul. Um abraço, Rio Branco do Sul. Ezequiel Tita, paz do Senhor, dupla abençoada, Curitiba, conectado. Um abraço, querido Ezequiel. Everton Silva, benção de Deus, saudade de vocês. Vamos rodar Irmãos Viana agora, Davi. Fica à vontade, vamos rodar então agora Irmãos Viana cantando Cruz Vazia e logo em seguida cantando Momentos. Irmãos Viana aqui no programa Avivamento da Última Hora. Nós estamos falando aqui diretamente dos estúdios da Rádio Litoral Gospel, que é 24 horas no ar, aqui diretamente da Assembleia de Deus, a Catedral do Avivamento em Matinhos, né, pastor Davi? É verdade, receba nosso abraço, pastor Dair, nosso pastor presidente, sua família. É verdade. Estão ligadinho com a programação, pastor Zé Carlos. Deus abençoe, pastor Dair, por nos dar esse espaço tão maravilhoso e glorioso para fazer o programa Avivamento da Última Hora. Irmãos, nós contamos com a sua ajuda, compre o nosso material. Não é? Se você quer que nós fique aqui todas as quarta-feiras, ou eu estou pensando até fazer mais um programa à noite, se der tempo, né? À noite para a audiência aumentar mesmo, que à noite estão todo mundo em casa. E sabe, precisamos da ajuda dos irmãos. Como é que os irmãos fazem? Não precisa mandar dinheiro, não, irmão. Só compra o nosso material. Nós temos 25 CDs gravados, 11 DVDs. Como é que as pessoas fazem para
para pedir o seu material, Pastor Davi. Envie uma mensagem para a Rita com seus dados pessoais, endereço, CPF e o título do CD ou DVD. Manda pelo WhatsApp, WhatsApp 41 99697-2403, repetindo, 41 99697-2403, lembrando que você só vai pagar quando chegar no correio da sua cidade. Everson Silva, Davi, sabe quem é Everson Silva? Everson Silva. Bênção de Deus, saudade de vocês. Everson Silva é o filho da Zeli. Ah, um abraço, Everson. Everson, Deus abençoe, irmão do Júnior. Deus abençoe, querido. Everson, Deus abençoe, querido. Você agora entrou aqui, irmãos Matos. Eles cantam nossos hinos, o Hélio e o Genival. Ah, que legal. Vai rodar aí? Ele pediu para rodar um, se possível, rodar um áudio deles aqui, pode ser? Claro, amor. Aqui você manda, Pastor Davi. Opa, então vamos lá. Eu sou só a primeira. Ok. É ao vivo, ao vivo, ao vivo. Ao vivo, vamos lá. Pode soltar, pastor, vamos lá. Cantando irmãos Viana, hein? Isso, vamos ouvir. Cantar nossos hinos, Davi. Eu também gosto. Qual o nome da dupla aí, Davi? Irmãos Matos, pastor. Irmãos Matos, da onde, sabe? Não está aqui, mas vamos descobrir. Irmãos Matos, Deus abençoe pelo carinho. As duplas, os irmãos que cantam nossos hinos, nós ficamos maravilhados, irmão. Nós estamos na terra aí para deixar exemplo e deixar seguidores, né? Que levem a preciosa semente cantando, adorando ao Senhor. Pastor Marcos Roberto, também Santos, ô glória! Ô Alex Jesus de Curitiba, toca aí. Foi a mão de Deus, vai Davi. Foi a mão de Deus, depois de tudo que eu falei, então eu só posso dizer que foi as mãos de Deus. Miriam Bressan, Pai do Senhor Jesus Cristo, Pai do Senhor, irmã Miriam. Ana Cristo está dizendo aqui, ó. Oi, tios Viana. Ó, deve ser sobrinho, Davi. Eu sou a Débora Vitória, filha da Ana Cris, gostaria de ouvir o hino Fúria do Vento, daqui a pouco, querida. Ana Cris, amo vocês, tios Viana, obrigado, querida. A Lília Alves, a irmã lá do ICER, me avisou do programa, estamos ligados aqui. Oi, irmã Lília, o Jair, Deus abençoe vocês, tá? Amamos vocês, são amigos da nossa igreja aqui. Ana Cris, beijo pra tia Lili, pro João, Débora Vitória, vamos mandar assim. Daniel Oliveira, a paz do Senhor, meus irmãos, a paz do Senhor Daniel. Luciano Rosa, graça e paz, um ótimo feriador, Luciano, nosso primo, nosso amigo aí em Curitiba, Deus abençoe você. Jurandir Lima, bom dia, meu Jurandir. Daniel Zanudes Oliveira, glória, Deus abençoe. Tem mais alguém, Davi? Vamos rodar nosso louvor. Estou ouvindo aqui, pode botar um louvor aí pra você. Vamos ouvir então agora Davi e Liana cantando Solidão, e logo em seguida irmãos Liana cantando mais novo CD, Deus Absoluto. Vamos pra frente, porque atrás vem muita gente. Andei nesse mundo sozinho à procura de paz. Até os amigos que eu tinha me abandonaram. A solidão tomou conta da minha vida. Fiquei sem saída, gritei por socorro. Uma voz de longe eu pude ouvir. Era a voz do
me dê a sua mão, me ajude a caminhar. Meu Deus, eu não consigo mais andar sozinho por essa estrada cheia de espinhos. Só tu pode me ajudar a caminhar. Das 10 ao meio-dia, 2 horas de programação, Pastor Zé Carlos. Mas passa tão rápido, Davi, olha aqui, ó. São quase 11h30 já, né? Quase 11h30, a barriga tá roncando, Davi. Tá começando a roncar. Eu, Pastor Zé Carlos, tem um áudio aqui, vamos ouvir? Vamos. Vamos ouvir o áudio. Depois do áudio, Pastor, pode deixar aberto, tem um hino deles aqui também, uma dupla, tá? Vamos ouvir aí. A paz do Senhor, meus queridos amigos, Pastor José Carlos Viana, Pastor Davi Viana. Quem fala é o pastor Evandro Ribeiro, da dupla Evandro e Liane. Estamos aqui ligadinhos na programação da cidade de Freiburgo, Santa Catarina. Que Deus abençoe a vida de vocês. Um forte abraço, meus amigos. Conseguir. Eu vou com
tem gente que canta bem, né, Davi? Qual que é o nome do dueto aí, Davi? Ah, agora você me pegou, hein? Vou colocar aqui um pedacinho aqui, Coloca aí, coloca aí pra nós ver. O nome dele, vamos lá. Vamos ver aqui. A paz do Senhor, meus queridos amigos, pastor José Carlos Viana, pastor Davi Viana, quem fala é o pastor Evandro Ribeiro, da dupla Evandro e Liane. Evandro e Liane, canta demais, parabéns pelo CD, viu? Se lembra de Friburgo, você, cara? Friburgo é a capital da maçã. Nós fomos cantar lá. Ganhamos uma caixa de maçã, né, Davi? Quando chegamos no hotel, né, você, cara? Chegamos no hotel, fomos descansar, porque umas bombas bateram na porta, você. Um caminhão, né, Davi? Umas caixas. Uma especial para nós comer no hotel. Pera, essa coisa boa. É capitão. Um abraço, um abraço, Pedros. O diácono Daniel Pereira, daqui de Matinhos, ele é um comunicador aqui, sempre estou assistindo ele aqui. Deus abençoe pelo carinho, tá? Deus abençoe. Nivaldo de Pindamonhangaba, São Paulo, obrigado pelo carinho. A paz do Senhor, meus irmãos, estamos na escuta aqui em Uruguaiana. Se der, nos manda uma palhinha do hino Mãos Poderosas. Um abraço. Está uma benção o programa, olha aí, você. Eu vi um homem caminhando pela estrada, com suas mãos e pés cansado, mas sempre fazendo bem. A sua mão eterna me conduz, eu vou dizer seu nome, o seu nome é Jesus. Aê, que maravilha. Daniel Zanunes Oliveira, irmão, peço oração por mim e pelo meu cunhado. E agradeço a Deus por mais um dia que Deus nos ajudou a terminar o plantio da lavoura. Ô, meu irmão Daniel, e se prepare para a colheita, meu irmão. Se prepare para a colheita, porque Deus vai abençoar. Ele está aqui, ó. Daniel, eu estou aqui na escuta do programa. Quem? Daniel, Davi. Daniel que pediu oração aí. Também Ezequiel Ferreira da Silva. Eita, Glória, tamo junto aí, pastor. Telêmaco Borba na escuta. Obrigado, irmãos de Telêmaco Borba. Mais alguém, Davi? A minha esposa Liliana também está ouvindo a programação, pastor. Liliana, um abraço, querida. João Júlio. Eu vou rodar que ela mandou um áudio aqui. Vamos rodar? Vamos lá? Vamos rodar. Pode soltar aí, pastor. Vamos lá. Bem. Se eu não rodar, não almoça, pastor. E não dorme também. É brincadeira. Um abraço, meu amor. Vamos ouvir aí. Bom dia. E quem fala é a cantora Liliana Viana. Estou aqui ligadinha no programa Avivamento da Última Hora com os irmãos Viana, né? Os irmãos Viana, nesse feriadão. Deus abençoe a vida de vocês, irmãos Viana, né? Pastor Davi, meu esposo, meu cunhado José Carlos e também os demais irmãos que estão aí, né? Irmão, meu cunhado Erdolino Viana, também o pastor Barbosa, meu amigo. Deus abençoe, pastor Barbosa. Amém. E Deus abençoe o feriado de vocês aí da programação. Um abraço. E um beijo no coração de cada um. É, Liliana. Hoje toda a família está em casa, né, Davi? Estão tudo em casa. A mãe Elvira está ouvindo. O nosso pai, irmão Ortolino, está ouvindo. A nossa irmã Maristéria está nos ouvindo. O nosso cunhado Sidney está nos ouvindo. O Pedrinho está nos ouvindo. A minha esposa Laodiceia está nos ouvindo. A Maribel está ouvindo. Fala aí, pastor. Quem mais está ouvindo, pastor? Fala alguma coisa, eu sei que falou. A minha esposa também, minha namorada. Qual o nome dela, pastor? Araci. Irmã Araci está nos ouvindo. A minha filha, Daiane, está nos ouvindo. A minha esposa, Laodiceia, está nos ouvindo. A Maribel, nossa cunhada, está ouvindo. O trio Shekinah está nos ouvindo. O céu está nos ouvindo. Eita. A terra está nos ouvindo. Eu estou pregando já aí, Davi. Está querendo pregar, pastor. Deus abençoe toda a família Viana pelo carinho. Olha, quem mandou mais aqui foi a Assembleia de Deus de Colina, Manhãçu. Aqui é o pastor Fábio. Tem um programa Louvor Saudade Manhãçu, Minas Gerais. Um abraço, pastor. Deus abençoe. Um abraço, pastor. Se puder, roda irmãos Viana aí, matando saudade, tá bom? É isso aí. Luiz Bertotti, o Diamante de Cristo, olha só. Cantor Luiz Bertotti de Passo Fundo, Rio Grande do Sul, pastor Carlos. Mas que é tal, tchê? Orlando J. Santos também tá ligadinho. Sérgio Beltramini, abraço, meus irmãos. Sérgio de Apiúna, Santa Catarina. Ramire Carlos, estou esperando sua visita, sua mãe da Meire, Davi. Vamos um dia, vamos aí, dar uns glórias junto mãe aí. Mãe da, né, Meire? Davi? Isto. Opa, do Tito, deve é ser. É do Tito, né? Deve ser do Tito. Deus abençoe, tá? Quem mais aqui? Deixa eu ver aqui. O meu amado irmão, quem está aqui? O Antônio Dias. Oi, meu amado irmão, Viana. Meu cunhado, Antônio Dias, lá de Minas Gerais, Toninho. Davi, diz a história que cunhado a gente não escolhe, né, Davi? Mas pensa no cunhado bom, pastor. Mas todo cunhado é gente boa, Davi. Cunhado ele, é como se fosse irmão. Ele veio para Matinhos, ele foi na minha casa. Pra... ele foi pra Matinhos, na minha casa. Capaz? Eu quero dizer, Antônio?
Deixa o Toninho pra ele. Mas Toninho é Ana Maria Braga. É. Um empadão desse aí, né? Antônio, Deus abençoe pelo carinho, tá? A missionária Ione também entrou aqui. Quem mais? A Iudilene. Olha essa aqui, Lézia. O que é com você? Iudilene Weverton. Olha, Marcelo. Marcelo, eu sei falar. Marcelo. A paz do Senhor, glória a Deus, Barra do Bugres. Está ligado com vocês na programação. Oh, obrigado, Barra do Bugre, Mato Grosso. Obrigado pelo carinho. Sandra Rodrigues, a paz do Senhor, que Deus vos abençoe, amado Caxias. Caxias, eu sou ligadinho, você. É, Mato Grosso do Sul, final de semana, em Mãozinha, vamos estar cantando e pegando da Viliana também. Aonde, pastor? E Cruz Alta. Cruz Alta. Falhou o X? Cruz Alta. Cruz Alta. Final de semana, em Mãozinha, cantando e pregando, pastor. Eu falei que Cruz Alta. Vamos para o louvor aí, Davi. Vamos ver os áudios. Ana cantando agora, Agitando as Águas. E depois José Carlos e Ana Paula, presença. Gente aí, ainda temos 25 minutos de programação. Compartilhe, mande seu abraço aí, tá bom? Um abraço, queridos. Eita maravilha! É pra matar a saudade, é Marubi, né, pastor Elias? É Marubi, pastor Elias? Meu Deus. Número 1 no seu rádio.
É o programa dos irmãos Viana, programa Avivamento, última hora para você. Líder em audiência neste horário. Tanto é que nós não conseguimos ler todos os nomes aqui, né, Davi? É. Mas que bênção, que alegria. Irmãos, vocês ouviram aí cantando Irmãos Viana Agitando as Águas. Já está com um playback para você. E logo em seguida, cantor José Carlos e Ana Paula, a presença. Já está com um playback para você. Como é que faz para os irmãos nos ajudar e comprar o nosso material? Como é que faz? É fácil, é só enviar uma mensagem para a irmã Rita com os seus dados pessoais, endereço e CPF e o título do CD ou DVD que você quer adquirir. Mande pelo WhatsApp 419-9697-2403, repetindo, 419-9697-2403, só paga quando chegar no correio da sua cidade. Nos ajude, nós precisamos da sua ajuda. Fala, pastor João Davi. Muita gente entrando agora. Eu acho que o pessoal está acordando agora. Estão acordando. É feriado. Até precisa descansar um pouquinho mais, né? É verdade, porque está bombando aqui, Davi. Eu recebi um áudio aqui provando que a pessoa está acordando, porque a pessoa manda o áudio errado. Mandou errado? Eu vou soltar o errado aqui. Vai soltar o errado, capaz. Depois vou soltar os dois certos. Você é capaz de fazer isso? Eu vou fazer isso que eu estava. Eu só tava dormindo, irmã Lívia, mandou errado. Escuta aí. Deixa eu aqui, colocar o volume, calma aí. Vamos de novo, calma. Deixa eu o volume aqui, vamos lá. Volume, pastor. O errado, então, Davi? Vamos lá, pastor. A paz do Senhor a todos os ouvintes do programa. Esqueceu o nome do programa. Tá dormindo ainda, Lila? Acorda, Lila! Acorda pra vida, mulher! Vamos lá, agora falou. Eu pensei que era minha esposa pela voz, que tá com a voz grossa, acordou. Escuta, vamos lá. A paz do Senhor a todos os ouvintes do programa Avivamento da Última Hora, com o pastor Davi, pastor José Carlos Viana, os irmãos Viana, né? Aí, meu cunhado. Deus abençoe vocês aí, a todos que estão ligadinhos nessa programação, que é uma bênção aí pra todos nós, né? Nossa família vai. Que precisa falar com você, que tem essas alegrias. Deus abençoe. Já convidando também aí todos os ouvintes aí dessa grande programação, desse programa, né? Aproveitando. E convidando todos também para estarem acessando aí o meu programa no sábado, às 17h30, também pela rádio Litoral Gospel e pelo Facebook da irmã Lílio Lentes. Beijos. Não esquecendo também aí de mandar um grande abraço ao pastor Odair Leste, também a irmã Vigília, né? E também ao nosso querido pastor Elias Barbosa, aí, diretor dessa rádio, que é uma benção nas nossas vidas. Não acordou agora, professor? Acordou agora, Davi. Acordou agora. Deus abençoe, Lira. Deus abençoe pelo carinho. O programa dela é uma bênção. Todos bênção, os... sim. É verdade. Nós assistimos lá no hotel, né, Davi? Onde assistimos, estamos. Sim. É verdade. Ela, irmã Dalila, que estão sempre na programação. É verdade. Irmã Dalila. Maravilhosa. Roque Severa Vargas também. Roque Carazinho. Um abraço a Carazinho. Vilma Pereira da Silva. Pastor Carlos, pastor Davi. Tudo bem? Deus abençoe vocês. Olhe por mim. Está bem, Davi? Santo Rodrigo, paz do Senhor. Que Deus vos abençoe. Amado São de Caxias. Caxias ligadinho. Olá, meus irmãos. É o Josemar do Tocantins. Sou muito fã de vocês. Um abraço. Obrigado, Josemar. O Alex Silva, Santa Vitória do Palmar, Rio Grande do Sul. Deus abençoe. Quem mais aqui? Lucas Melo, Pai do Senhor, pastores, vocês são umas bênçãos. Lucas Melo aqui de Xanxerê. Um abraço a Xanxerê. Gente boa aí de Xanxerê. Um abraço, Lucas. Antônio Marcos Madureiro. A paz do Senhor, meus irmãos. Diácono Antônio Madureira, de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Estamos ouvindo a programação. Está uma bênção. Que Deus abençoe os irmãos. Um abraço. Obrigado, queridos. É de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Quem mais, pastor Davi? Pastor José entrou novamente aqui. Um abraço, pastor José. Deus abençoe você e a sua família da PV Cerca. Um abraço para os irmãos da PV Cerca, José. Um abraço a você aqui, e sua família. Aqui é com você, Zé. Orlando? Aonde, Davi? Orlando Tall. Olha só. Só fala bem. Tall. Reverb. Tall. Orlando Tall. Tall. Vai, fala. Orlando Tom. Paul. É isso aí. Foi mesmo? O irmão Orlando está dizendo assim, paz do Senhor amados, Capinzal, Santa Catarina. Ô, Capinzal, Deus abençoe vocês de Capinzal, hein? É verdade, a Lira está aqui ligadinha, acordou bem, agora está bem acordado, já está assistindo a programação. Vamos para o louvor, Davi? Vamos lá. Vamos ouvir agora entre irmãos Viana, a pedido de muita gente. Pensa no hino pedido, hein, Davi? Fúria do Vento. Ah, esse é mesmo. E logo em seguida, irmãos Viana cantando Silêncio, lindo também. Vamos lá. Thank you.
chegava. A dor e a agonia, tudo isso fugia onde ele estava. Transformou o água em vinho, ensinou o caminho, seu poder demonstrou. Neste horário, o programa Avivamento da Última Hora com os irmãos Viana, Pastor Davi, olha aqui, Lucas Melo, Pai do Senhor, irmãos, é aqui de Xanxerê, Gilberto Zilli, também de Xanxerê, de ligadinho com a gente aqui, Deus abençoe, Vilma Pereira da Silva, irmão, canta aquele hino, Harpa de Davi, a tua harpa, trouxe a harpa, hoje aí, Davi. Vim sem harpa, pastor. Eu trouxe a Bíblia só. Venha cantar o Salmo de Davi. Venha tocar a harpa de Davi. É isso aí. Deus abençoe, irmão Vilma. Um abraço, querido. Um abraço. E, ó, pastor Carlos, meu cunhado Antônio Toninho falou: Antônio Dias, vocês são bênçãos, meus irmãos. Obrigado, Antônio. Deus abençoe, quando querido. Quando vier, traga o queijo da canastra para mim, Antônio. Ah, não só para o Davi, para mim também, faz favor. Um abraço, Manília Mendes. Aqui, bom dia, meus queridos. Deus abençoe vocês. Deus abençoe, Manília. Robson Plain. Eita glória. Quem mais aqui? Juarez Souza. Manda um hino para nós do Hospital de Matins. Olha, Juarez Souza, pastor Carlos. Davi, o Juarez, nosso amigo, lembra? Juarez. Juarez, é o Juarez. Eu falei Juarez, por isso que não lembrei, Juarez. Nosso grande amigo, Juarez, Deus abençoe você aí, tá? O próximo hino vai para você, porque daqui a pouco vão trazer a palavra de Deus, né, pastor Davi? É verdade. Quem mais que entrou aqui? João Paulo Gomes, Andriele Andreghettone, olha só. Está ficando bom no inglês, Davi. Turma Andreghettone acompanhando aqui. Opa, um abraço, irmão. Um abraço. José Gabriel também entrou, Micael Oliveira Vilas, irmãos, a paz do Senhor, sou aquele que cantou seu hino antigo lá na igreja de Montevidil, irei morar numa linda cidade pela fé... Oh, ah, é o tecladista, lembra? Ele começou, irei morar numa linda cidade... Nós estávamos assim no pátio, terminando de ler o CD,
Daqui a pouco escutei o hino nosso lá no pátio, cantando. Irei morar numa linda cidade. E cantando só hino antigo nosso. Ele se conhece nós. É. Micael, tecladista, né, Davi? Um abraço, Micael. Deus abençoe você aí, querido. Sueli Monteiro Barbosa. Sabe quem é, Bosteli? É parente, será? Não. Paz do Senhor, somos aqui de Irani, Santa Catarina. Mande um abraço pra nós aqui. Um abraço, Irani. Adelino Lopes, pastor Adelino. Um abraço, pastor Adelino. Josi Gabriel, a paz do Senhor, estamos indo para casa com meu pai, o Wilson. Fez uma cirurgia em Blumenau. Abraço, irmão. Olha, temos que orar para ele. Vamos orar, seu Wilson, né, Davi? Isso, o Wilson aí. Pela sua recuperação, deixa eu marcar aqui. É Davi. Isso mesmo. Pastor, o pai dela que é o Wilson, né? A Josi. O Sidney Nunes entrou aqui. Um abraço, Sidney, a Nani, todos que estão ligadinhos com a programação aí. Joelzinho Ferreira Araújo, cantor Joel Araújo de São José do Rio Claro, Mato Grosso. Um abraço, Joel. Pastor Adelino Lopes de Rio Verde, Goiás. Obrigado. Terra boa, Rio Verde. Terra do Piqui e da Gueroba, né, Davi? E da Pamonha. Da Pamonha também. Ismael Chaves também está ligadinho. Sebastião Carneiro, eu já ajudei a fazer esse programa anos atrás. Olha só. Olha que benção, obrigado. Sebastião Carneiro, que benção. Deve ser na Rádio Marumbi. Deus abençoe, querido. Deus Samuel abençoe. Pessia, paz do Senhor, amados, aqui de Palhoça, saudade de vocês, amados. Deus abençoe a vida de vocês. O Daniel Pereira também entrou aqui. A Neuza Lutz, a paz do Senhor, pastor. Joelzinho Ferreira Araújo, vocês já cantaram aqui em minha cidade, São José do Rio Claro, Mato Grosso. É verdade, é verdade. O Daniel Pereira, maravilha, meus amigos pastores. Um abraço, Daniel. Daniel, um abraço, querido. Você e sua família. A Neide Kupique. Oh, isso acho que não é, acho que ele é errado. Você é muito rápido, deixa eu ver. Neide Klupik. Você fala Klupik. Klupik. Fala, vai, ensaio. Neide Klupik. Neide Klupik. Isso! Acertei. Ô, Neide, a paz, Deus abençoe. Irmãos, estou na escuta aqui em Maringá. Essa oração para minha mãe, que está enferma e mora em Jaú, São Paulo. Hoje o nome dela aí não? Não, mas a mãe da Neide. A mãe da Neide que foi o sobrenome. É isso aí, Jesus sabe quem é, né? É. Joelzinho Ferreira Araújo, canta agitando as águas. Olha só aí pra você ver. Zeca... Em Jerusalém existe um tanque chamado Betesda, que em determinado tempo descia um anjo e a água agitava. Cantamos aí. O Zeca Vicente, a paz do Senhor, quem mais aqui? Olha quem que entrou aqui, pastor Zeca. O Silvinho, a Miriam, o filho do Silvio, Silvinho, nosso filho. Ô Silvinho, Deus abençoe a Miriam, o Silvio, Deus abençoe vocês pelo carinho da audiência. Deus abençoe. Coloca aqui, paz, pastor, manda uma capela aí, primos. Vamos lá. Capela aí, primos. Assim, não, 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 é o hino, o hino da capela. Qual o hino, Davi? Qualquer um, veja aí, esqueceu. Ele acalmou a fúria do vento. O mar obedeceu, pois reconheceu a voz do Criador. Pastor Davi, uma utilidade pública. Irmãos, vocês que moram em Pereira Barreto, se vocês souberem o telefone da Igreja Assembleia de Deus do Belém, aí de Pereira Barreto, manda pra gente no WhatsApp, nós precisamos conversar com o pastor Jerônimo, aí da Assembleia de Deus de Belém, em Barretos. Pereira Barretos. Pereira Barretos, Pereira Barretos. Se você conhece aí e sabe o número do telefone da Assembleia de Deus Missão, né, ou Belém, como dizem, aí nós queremos o telefone da igreja, tá bom? Manda pra gente no WhatsApp, você vai nos ajudar muito. Tânia dos Santos, a paz do Senhor, sou daqui de Ampere, Paraná, estou ligadinho no programa, é lindo esse programa, hein? Obrigado. Caleb Holanda, composição, a paz do Senhor. Paulo Sarmento, a paz do Senhor, meus pastores. Paulo quê? Sarmento. Paulo Sarmento. Quem entrou aqui foi Ruvi Oliveira, também entrou aqui. O pastor Valmir Negrim. Paz, pastor Davi e Zé Carlos. É o nosso pastor aqui, né, Davi? É. Não, ele é aqui, meu Deus do céu, Santa Etienne. Da Etienne. Etienne. A sua esposa, a mãe Raimunda. Eu sempre encontro a mãe Raimunda e falo assim, ô, gente. Eles são do Nordeste, né, Davi? A mãe Raimunda faz umas tapioca. Lembra que nós comemos lá, cara? Tô com saudade de comer a tapioca. Que faz a tempo que a mãe Raimunda faz. É. Mãe Raimunda, Deus abençoe a senhora, seu esposo, pastor Valmir, que tá fazendo um belo trabalho aí na Etienne. O Silvinho, também mandou obrigado, primo. Toda mensagem, todo o serviço. Tá passando o momento. Ó, o que escreveu aqui. Obrigado, primo. Todo o serviço acompanhando vocês. A Edneia Cordeiro. Benção. Esse programa é agora. O momento da palavra de Deus. Bem no pico da audiência, pastor Carlos, hein? Graças a Deus. Os irmãos estão aí ligadinho. Só vou ler esse último aqui pra você falar aí, pastor Carlos. Sebastião Carneiro. Foi na rádio de Matinhos. Mande um hino agitando as águas. Sou fã. Preciso do DVD. Ah, ele mandou. Meu número que ia acompanhar, olha que tanta coisa que ele mandou, mas ele quer comprar o nosso material.
Eu vou mandar para ele depois aí. Pastor Carlos, é com você agora a palavra. Vamos lá? Vamos lá, Pastor Elias. Vamos abrir a palavra de Deus em 1 Samuel capítulo 3. Foi o que Deus me deu aqui esta manhã. Samuel, 1 Samuel capítulo 3, em versículo 4, diz assim: O Senhor chamou o menino, Samuel, Samuel, e este respondeu: Eis-me aqui. Ainda em tempo, um abraço ao meu amigo Paca, né? O Marcos Tavares Paca. Deus abençoe você, a Rita e toda a sua família, Paca. Quero falar nesta manhã sobre o tema É Deus que chama. Todo mundo sabe essa história bíblica, que Ana não podia ter filhos, mas ela pediu ao Senhor em oração e Deus ouviu o seu clamor. Ele deu um filho e ela prometeu que ele, quando nascesse e fosse desmamado, ela entregaria ao Senhor, ele moraria na casa de Deus. E foi o que ela fez com seu filho Samuel. Samuel nasceu após ser desmamado, ela deixou na casa de Deus, ali com o profeta, o sacerdote Eli. E a Bíblia Sagrada diz que ele era adolescente ainda, Samuel. E quando foi à noite, Deus começou a chamar Samuel, porque é Deus que chama. Ele disse: Samuel, Samuel. Samuel se levantou pensando que era Eli. Ele disse: não, não te chamei. E quando ele te chamar de novo, fala, diga, fala, Senhor, porque o teu servo ouve. A Bíblia Sagrada diz que Samuel volta a dormir. E de repente Deus chama ele de novo: Samuel, Samuel. E Samuel disse: fala, Senhor, porque o teu servo ouve. É bom dizer aqui esta manhã que Deus não chama metidos, Deus não chama exaltado, Deus não chama nariz empinado, Deus chama servo, humilde. E Deus nessa manhã está dizendo: Miguel, eu estou te chamando, Samuel, eu estou te escolhendo. Ele está chamando o teu nome esta manhã, ele está te escolhendo para fazer uma obra que é muito difícil de fazer, que só você pode fazer. Você foi escolhido não para ficar cabisbaixo. Deus chamou você não para ficar triste, envergonhado. Deus chamou você para fazer a obra. E você fala: mas pastor Zé Carlos, fazer a obra de Deus é tão difícil. É verdade. Eu e meu irmão, pastor Davi, estamos fazendo há 37 anos. Às vezes viajamos chorando. Às vezes viajamos angustiados. Às vezes viajamos angustiado. Mas quando chegamos na igreja, meus irmãos, o Espírito Santo nos fortalece, o Espírito Santo nos encoraja, aleluia. Todos que têm chamado apanha, todos que têm chamado são caluniados, todos que Deus chama apanham, são caluniados, são murmurados, sim, são invejados. É claro, Deus te chamou, Deus te escolheu, aleluia. Você que está me ouvindo agora, você foi chamado para fazer a diferença. Você foi chamado para ganhar as almas. Tanto é que Samuel foi um dos primeiros profetas e sacerdotes em Israel. Foi ele que ungiu Saul. Foi ele que ungiu Davi. Sim, e Deus quer que você nesta manhã levanta a cabeça. Fazer a obra de Deus não é fácil. Ser um pastor não é fácil. Conduzir um rebanho não é fácil. Lidar com pessoas não é fácil. Ganhar almas não é fácil. Viajar, renunciar, deixar a família em casa e sair pelo Brasil afora, ganhando almas, não é fácil. Mas tudo isso tem uma recompensa. Deus te chamou, meu irmão. Ô, minha irmã, está triste por quê? Está cabisbaixa por quê? Lembra do chamado que Deus fez a você? Lembra do que Deus fez na tua vida? Lembra, ainda no ventre da tua mãe, Deus te escolheu. É claro que o diabo faz de tudo para nos entristecer. É claro que o diabo faz de tudo para nós não evangelizar. Eu vi uma frase muito linda. A frase dizia assim: se nós não pregar a palavra,
nós estamos escondendo o remédio do paciente. Escutou aí? Vou repetir. Se nós não pregar a palavra de Deus, nós estamos escondendo o remédio do paciente e ele vai morrer. E a Bíblia fala em Ezequiel, se eles morrerem, Deus vai requerer da nossa mão, da tua mão. Por isso que estamos aqui nesse feriado. Nós podíamos ficar em casa, descansando com a família. Estamos aqui em Matinhos, na Catedral do Avivamento, Assembleia de Deus, aqui com o pastor presidente Odair, pregando a palavra. Muitas vezes comendo fel e dando mel. Muitas vezes triste e alegrando. É assim a nossa vida. Não é só você que sofre. Não é só você que é caluniado. Não é só você que é invejado. Não, não, não. Todos nós. Só tem uma coisa. Deus te chamou. Como chamou Samuel. Samuel! Ele chama você nesta manhã. Ele chama você para fazer a obra dele. Deus, irmão, depende de nós. Não é? Se Deus quisesse, ele mandava os anjos pregar o evangelho. Anjo não depende de condição, anjo não depende de horário, anjo não depende de avião, mas Deus não, Deus quis nós. Lembra quando o anjo chegou na casa de Cornélio? O anjo podia pregar o evangelho para Cornélio, mas ele disse, não, chama Pedro para falar a palavra. É você que ele chama esta manhã, é você que ele quer esta manhã. Levanta a cabeça, ô pastor, não desanima não. Ô missionário, não desista não. Eu sei que você está no campo, trabalhando, e muitas vezes você é esquecido, você é abandonado, você deixou o serviço, deixou a família, e está aí na missão fazendo a obra. Tem um que não te esquece, Deus não te esquece. Deus vai sustentar a tua família. E Deus vai prosperar esse trabalho tão árduo, tão difícil. Levanta a cabeça, não desista. Foi Deus que te chamou. Deus colocou você na frente desse aparelho para ouvir. Foi Deus que te chamou. Não duvida. Foi Deus que te chamou. Foi Deus que te escolheu. Sim, foi Ele que colocou você na frente para ouvir esta palavra agora. Não desista. Deus te escolheu, você tem um chamado. Por que que a nossa família muitas vezes passa por luta? Porque a nossa família foi chamada. O pai é uma bênção, a mãe é uma bênção, nossos filhos são uma bênção, nossas esposas são uma bênção, nossos netos são uma bênção, nossa casa é uma bênção, nossa família é uma bênção. Você acha que o diabo está feliz? Estamos ganhando almas, irmãos. Estamos resgatando vidas. Sim, estamos atrás de almas. O diabo está furioso com a tua família, com a minha família. Não somos crentes para ficar rico. Não somos crentes para ganhar dinheiro. Dependemos muitas vezes para nos manter a nossa família com o dinheiro, com as vendas do nosso material, com a oferta que os pastores nos dão quando cantamos e pregamos. Mas estamos atrás de almas. Deus me trouxe aqui só para dizer a você, não desista, porque as promessas de Deus não falham. Meu filho,
estou aqui novamente, falo com você. Todas as promessas que um dia eu te fiz, no tempo certo, todas elas eu cumpri. Prometi cuidar de ti, e tu sabes muito bem que estou cuidando. Se não fosse aquele grande livramento que eu te dei, com você não existiria mais. Se levantam contra ti, e aquele maravilha, as promessas de Deus não falham, isso é verdade, está no CD Deus, Deus, né, Davi? Deus já está com playback. Ô, irmão Nelson, um abraço, irmão Nelson, em Sudoeste do Paraná, Santo Antônio do Sudoeste. Um abraço a Ruth Donato, Deus abençoe vocês, irmãos Viana. A Ruth é daqui de Matinhos, querida Ruth, Deus abençoe. Bernadette Silva, pede oração pela Lourdes de Curitiba. Estou, já marquei aqui, tá, irmão? Vamos, Davi, vamos orar agora, pastor. Tem mais alguém, Davi? Tem mais uns irmãos que mandaram aqui. Fale, pastor Davi. Zeca Vicente, estou aqui em Marabá, no Pará, conectado na programação abençoada. Pastor Casalas, a paz do senhor, o pastor Casalas de Curitiba, um abraço, querido. O Gelson Maciel também, abraço, amigos. O pastor Casalas falou, vendo o relógio importado, igualzinho do pastor Zé Carlos, esse Invicta azul aí, ó. Eu gosto de relógio, hein. Quem que entrou mais aqui? O Elias Ferreira, paz, pastor Elias Ferreira, o vereador em Anápolis, estou ouvindo a programação, maravilha, meus amigos. Evangelista Enéas da Silva de Freitas, meu grande amigo, que foi embora de Matinhos e deixou saudade. Como precisamos ouvir essa palavra. Obrigado, Enéas. Ernestina Batista, paz do senhor, pastor, estou assistindo o programa aqui na cidade de São Borja. Está uma bênção. Sebastião Carneiro, paz, eu ajudei a fazer a rádio na Marumbi. Olha só aí, que bênção, hein? O Benê Oliveira, paz do senhor, irmãos, Deus abençoe grandemente vocês. Eu estou aqui ao lado do nosso amigo Juarez, assistindo vocês, recebam e recebendo bênção. Olha, o Benê, nosso amigo aí, Deus abençoe você, o Juarez, todas as pessoas no hospital de Matinhos. O que mais aqui? Vamos ver, o Wesley Cardoso Souza, Wesley, ah, Wesley. Olá, paz do senhor, bom dia, forte abraço a todos. Pastor Wesley Souza, de Riverside. Daí ele está gravando um CD, Davi. Esse aqui acho que é um pastor de Jiquim da Bahia, pastor. Que trabalha lá com o site do pastor Matheus. Ah, é, Davi? É, não é o Wesley, o filho do pastor Matheus. Mas o Wesley, o filho do pastor Matheus, está gravando um CDzão e canta muito, né, Davi? Uma benção, uma benção. Um abraço aí, pastor Wesley, de GQI, Bahia. Um abraço, querido. Maxwell Kaiser, o pastor Maxwell Kaiser, aqui é um pastor amigo, pastor Jair. É mesmo? Ele quer levar nós lá. Ele queria levar nós agora no final do ano, mas eu acredito que até o ano que vem ele vai levar a gente lá em Rondônia. Ó, oh, vai ser um prazer, irmão. Como não, não pastor? Maxwell Kaiser. Maxwell Kaiser. Vamos estar assim com o maior carinho, querido. Antônio Marcos Madureira falou aqui que é verdade o que você estava falando na mensagem. A mensagem, sim. É outro posto. Paz do Senhor Jesus Cristo, irmãos, venha, ore por mim. Nós aqui do sul de Cacequi. Ô, oh, Cacequi, cantamos e pregamos aí. Uma bênção. Maciel Ribeiro, Gilmar Dutra, pastor Davi Massônio também está aqui na programação. Soelia, é isso, né? É isso aí. Soelia Silva, amém. O Lécio, nosso amigo Lécio Pereira. Linda mensagem, meu amigo. Que bom termos a chance de podermos ouvir mensagem que na sua simplicidade ainda transmite o poder de Deus. Amamos vocês. Obrigado, Lécio. Pastor Davi, a paz do Senhor, abraço, meus amigos. Silvia Paula também ligou. A Liliana Viana, ô, glória, mensagem maravilhosa. Minha esposa está lá. Amém, Liliana. O Gilmar Dutra, a paz do Senhor, irmãos. Estou assistindo, vamos ver, estou assistindo daqui de Princesa, Santa Catarina. Se fosse outra rádio, já cortava nós. Ah, ainda bem que aqui não corta, pastor. Nem nosso amigo. O já Silvio... passou de 2 horas, Davi. Pois é, vou só terminar de falar os irmãos. Termina, aqui, não, não. O Silvinho, a Mira, palavra forte, abraço aí, pastor. Deus abençoe, Mira, Deus abençoe o Silvinho, o Silvio e toda a sua família. A Rosane Souza, olá, paz do Senhor, que maravilha, agradeço a Deus pela vida dos irmãos que estão sendo canal de bênção em nossa vida. Deus abençoe a Neia Fernandes, a paz do Senhor, em sua... São Alberto, Paraguai, Davi. Ah, São Alberto, no Paraguai. Um abraço, né? Um abraço, irmão do Paraguai. O senhor lhe bendiga, irmão. Elia Júnior dos Santos. A paz do senhor, estou aqui em Telema com Borba. Um abraço, querido. Mas agora, obrigado pelo carinho. Agora vamos orar, Davi, pela irmã Irani.
Marlise, Vera Silva, Wilson, Neide da Cruz e Lourdes de Curitiba e muitos outros que pediram aqui, Davi. Você vai orar agora, Davi? Vamos orar, sabe, pastor Carlos? Eu senti Davi orar pelo pastor Elias. Elias Barbosa, nosso ele sempre está fazendo exames, sempre correndo atrás de médico, que precisa, claro, né? É. Precisa ir no médico. Nós queremos que o nosso Deus cura. Amém. Cura sim. E nós sabemos que nossos programas são muita audiência, vem tem 3 mil, 4 mil. E nós precisamos de você aqui, pastor Elias. Amém. É. Você faz muita falta para nós aqui. Viu? Deus abençoe. Que Deus possa fazer um milagre na tua vida. O que o médico não pode fazer, Deus pode. Eu creio. É? Eu tenho uma frase minha, pastor Elias. É assim, ó. Aquilo que você não conseguir fazer com as mãos, faça com o joelho. Com as mãos a gente faz o possível. Com o joelho a gente faz o impossível. Amém. Conte com as nossas orações, pastor Elias. Irmãos do Brasil e do mundo, vamos orar pelo pastor Elias. Ele está passando um momento difícil de enfermidade. É pessoa maravilhosa que dá sua vida pela obra. Já foi até missionário, ele com a sua família. Tá certo? Eles são dependentes da nossa oração. Ele é aqui da nossa rádio e a gente maravilhosa. Vamos orar também pelo Caleb. Aí, Deus abençoe, irmão Caleb. Aí, Deus abençoe você. Pastor Davi. Vamos orar então? Senhor Jesus, mais uma vez estamos na tua presença nessa manhã. Sim, Deus. Queremos te louvar por essa grande oportunidade, Senhor. Sim, Deus. De estar aqui fazendo esse programa, alcançando alguns ouvintes que estão ligadinhos com a gente. Muita gente, Deus. Que pediram oração. Eu não vou relatar o nome que o pastor Zé Carlos já relatou, o nome de todos eles. O senhor conhece o que cada um precisa. É verdade, Deus. Eu gostaria, Deus, que nesse feriado o senhor fizesse um milagre na vida dos nossos queremos irmãos. Ouvir testemunho aqui no outro programa, é verdade, Senhor. Curasse de toda a enfermidade. Vai curando mal. Agora, aquela Senhor. Aquela irmã que falou que está saindo do hospital com o seu pai, que estava chegando em casa, vendo do hospital. Vai recuperando a sua saúde, faz uma obra especial, Senhor. Uma obra especial na vida do teu filho. O pastor, o nosso pastor Elias Barbosa, que está aqui conosco na rádio. Faz um milagre, Senhor. Faça um milagre na vida dele, Senhor. Troca nós o sangue queremos, dele. Nós cremos no milagre. Oh, glória a Deus. Troca o sangue, o Senhor dá um coração novo. O Senhor é o Senhor. Sim, que dá coração Jesus. Novo, que faz milagre. E nós cremos que essa manhã é manhã de milagre, Senhor. Nós estamos sentindo a tua presença glória aqui dentro do estúdio. Aleluia. Glória a Deus. Oh, aleluia. Vai fazendo milagre do pastor Elias, Senhor. Faz mesmo, Senhor. Queremos ouvir testemunhos, são milhares de pessoas agora orando com a gente, intercessores da fé, meu Senhor. Deus, a presença do Espírito Santo é grande. Faz um milagre, Senhor. Cura, Senhor, liberta, abre as portas de emprego, Senhor. Fica conosco. Abençoa durante também esse dia, Senhor. Abençoa nosso pastor, o Daíris, abençoa sua mesmo, família, Senhor. Que o anjo que o Senhor trouxe para conduzir o teu verdade. Rebanho em Matinhos. Abençoa a tua igreja em Matinhos, Senhor. Sim, meu que Pai. Dá crescimento a esta obra, a esse campo. Abençoa os pastores, evangelistas, os cooperadores de agro, presbítero, todos, Senhor. O departamento, Senhor. Os departamentos aqui abençoa. Sim, abençoa a nossa família Viana, nos guarda, nos protege, Senhor, ou nos ampara. Em nome de Jesus, abençoa nossos milhares de ouvintes. Em nome do Pai. Aleluia. Em nome do Filho. E em nome do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus abençoe vocês. Até quarta-feira que vem, se Deus quiser. Um abraço, querido. Deus abençoe. Dá um tchau lá, Davi. Tchau, querido. Deus abençoe. A pera velha estava abandonada, pintura suja, parede rachada. Era invadida e foi invasora. Não cuidava. Mas soube alguém que se agradou da mesma, pagou um preço que ela não valia.